Olá, meus queridos clientes, eu sou o Pan de A Taverneira Multidimensional. Sejam muito bem-vindos ao nosso primeiro Por Trás da Mesa de 2023, o primeiro da nossa segunda temporada do Conselho do Taverneiro. E. Olá, Thales, você foi o primeiro. Parabéns. Tô de sacanagem, vou fazer uma coisa. Ninguém. Ninguém. Exato, ninguém. Antes de eu falar quem tá aqui comigo, foda-se, porque é importante. Ninguém presenteia aquele que chega primeiro na stream. Mas Por que não? aqui a gente dá cerveja grátis. Não é muito, mas é trabalho honesto. Mas eu estou aqui, como sempre, com o meu sócio Sente. Boa noite, meus caros. Eu sou o Sente. E hoje é quinta-feira. Exato. Quintou, porque amanhã eu não vou trabalhar. Tum, escudo, ah! Amanhã ele fica até o fim da stream de Monster Hunter. Será? Será de qual é a rola? Eu, Tem infelizmente, até o sessão. momento, só com Watcher. Watcher? Rapaziada, Watcher. tamo aí de novo. Exato. Watcher vai saber o que o futuro aguardava para eles caso eles se saíssem bem naquela dungeon. Hein? Antes de mais nada, Sente, o que você prefere começar? Prefere começar comigo, que eu tô com o Watcher aqui, ou prefere começar com você, que vai acabar sendo um pouquinho mais Eu rápido? prefiro conversar contigo. Ok. Começar contigo. Eu Então. também não conheço a hora do Watcher, então vamos fazer valer a pena o tempo dele. Justo, comece pelas liberadas. Eu gosto quando vai começar devagar. Brincadeira. Sim, você gosta. Vamos começar pelo nosso. Como é que se diz? Queridinho aqui, né? Watcher. Eu tenho algumas. Desculpa, vou ficar fazendo isso. Notável. Eu tenho algumas perguntas que eu vou fazer individualmente para cada. Mas antes de mais nada, né? Vamos começar com o básico. Watcher, vulgo meu parceiro de doença mental controlada. Exatamente. Nós estamos. Watcher. Até o momento, assim. Vamos botar. Normalmente eu peço feedback da sessão e tudo mais. Mas eu nunca peço feedback completo da mesa inteira, das coisas que você pensou em cada mesa, né? Então eu tô aqui pra. Primeiro, sobre a dungeon num todo, né? Eu tô aqui pra perguntar o que você pensou durante a dungeon, o que você achou e o que você tem pra falar sobre. E até mesmo coisas que você queira perguntar sobre a mesma para mim, sabe? Eu gostei do puzzle. Não foi difícil, impossível, não foi aquela balela de dizer, Eu tive treinamento. já resolvi aqui pra vocês, não, tá bom. Eu tive treinamento de Entendi. puzzle. Eu já fiz puzzle muito fácil e puzzle muito difícil na minha vida. E o bicho, eu acho que tava no nível bom. Eu tenho uma coisa para revelar sobre o bicho, mas só depois que vocês dois falarem. E os itens até o momento estão legais. Pro nível que a gente tá, são itens bons. Então, gostei da dungeon. Gostou? Sobre a sessão, né? A mesa em si, num total, o que você tem achado dela? Quais são os pontos que você falaria que eu preciso melhorar, né? E quais são os pontos que você falaria que tá suave, tá de boa, tá fluindo? Porque, né? Não sou perfeito, eu tenho erros, eu quero saber quais são esses erros. Eu vou te dizer que eu não sou a melhor pessoa para Apontar falar erro. sobre erro e tal, porque se pá, eu cometo os mesmos que você e eu não tenho certeza de quais são. Ok, eu vou tomar como. Até o momento não tem nenhum erro significativo. Isso, Deixa eu ver, isso. chat. Falando em sessão, minha internet hoje tá morrendo. Vamos ver amanhã, né? Amanhã que é o dia importante. Só não pode morrer amanhã. Passando um pouquinho pro Sente, né? Você vira e mexe vem falando que eu tenho melhorado desde a última mesa que eu narrei, né? Foi a primeira em Com Zilean. certeza. Off. A mesma pergunta para você. Primeiramente, da dungeon, se você tem alguma dúvida da dungeon para perguntar para mim, ou alguma coisa em específico que você gostaria de falar sobre a dungeon num todo. Antes de mais nada, não exatamente uma dúvida, mas sim só uma curiosidade que eu quero apontar, uma percepção minha. Não é uma reclamação contigo. Quando eu olhei, tipo, pra cripta no começo, eu pensei que a cripta seria maior do que você apresentou ela. Aí eu,
A gente terminou de lutar contra a aparição. Eu olhei para aquela porta. Porra, tem mais masmorra aqui para dentro. A gente abre. Ah, não, é só uma salinha. Eu também queria que tivesse. Simultaneamente, eu fiquei aliviado e desapontado. Eu queria que tivesse mais dungeon do que aquilo. Mas como eu ainda não tô mexendo direito com levels, eu tô ajustando o barco que vocês vão agora no levels, praticamente, que é a minha ideia, e ajustando a cornucópia, bem provável que a partir de agora as próximas dungeons tenham pelo menos dois andares mínimo, dependendo da situação. Então, fique atento a isso. Ok. Continue. Não, continue. Dubais, eu vi uma coisa que você falou. Antes que falem, não é metagame, tá? Porque eu usei essa criatura. Ao mesmo tempo que a Taverneira tava usando essa criatura como boss fight pra gente em Maldições de Lirá, eu tava usando a aparição como mob no Santuário dos Labores Gêmeos em Tolando Jumper. Então eu lembro o stat block dessa criatura. Eu vi que você deu pra ela imunidade necrótico. Eu Na não fiz hora, vocês eu lutarem vi. contra uma aparição. Era outro bicho. Então, porque era outro bicho. Acho que amanhã Ok. eu também vou ter sessão. Mas sessão passada eu salvei o time. Eu gosto do Thales, porque, tipo assim, quando não é a party dele, ele quer que todo mundo morra. Quando é a party dele, ele é o primeiro a. Eu salvei o time. Pega a tacinha de vinho. Tá certo, tem que defender o espaço. Certíssimo. Uma coisa que, bom, já que você fala que não é uma aparição, apesar de estar escrito White ali no Turn Tracker e ter a face de uma aparição, eu achei que seria uma aparição, mas enfim. Era, na verdade, era um tipo. Como é que se diz? Era um que eu achei que tinha a aparição, que eu pensei em botar a aparição, mas eu não. Eu mudei de ideia quando eu vi a força da aparição comparada com esse bicho, né? Eu imagino que esse bicho seja bem mais forte do que a aparição. Não, ele é bem mais fraco. É. Porra! Ele ia quebrar. Vamos lá. Tem uma coisinha. Antes de mais nada, né? Aí eu escolhi esse bicho, que ele na verdade não é uma aparição, ele é realmente um morto-vivo. Né? Ele não é só um morto, ele é um morto-vivo. A Ele aparição. só não é só morto, ele é A morto-vivo. aparição entra no quesito de undead, mas tecnicamente ela é só o morto. Ela não tem o vivo no meio, entendeu? Morto muito louco. Exatamente. Esse é o Ele é morto muito morto, louco. morto. A outra era só o morto. É que se os passa morrerem, é capaz deles me levarem junto. É o mesmo pensamento do Luan. É, só que o Noah é o tipo de gente que leva pra morte, não que vai tentar salvar da morte. Ele tenta salvar da morte porque ele também não quer morrer. E, bom, ele gosta do jogo. Continuando. Ah, se você soubesse, ficaria enojada. Ele faz um monte de merda, mas toda vez que ele faz merda, ele também tenta, tipo assim, pera, foi longe demais? Ele tem essa. Ele gosta, mas ao mesmo Sim, tempo ele tem fazendo essa do tenta. eu fui longe demais, vamos consertar isso. É um fazendo tenta, assim. Agora vamos ao bicho. Ao bicho, sim. O desgremonho. Uma parte você tá certo. Eu botei imunidade necrótico nele. Porém, Ok. eu também Porém. aumentei a vida dele para uma segunda fase, porque vocês conseguiram destruir a barra de vida dele inicial. Jovem, eu quero dizer, não, vou ficar aqui. Diga. Depois eu vou falar. Não, diga. É o que eu faço. Eu não recomendo isso pra ninguém, porque, novamente, eu não vou mandar essa foto de novo. Mas eu já falei aqui, ó. Vocês estão ouvindo isso aqui, ó? O som do meu grimório. Então, eu tenho incontáveis páginas de cálculos de média de dano, defesas ativas e passivas, utilidade, cura e outras coisas que são úteis em combate da época da última tribulação. Eu, igual o Bane, eu fui moldado nisso aqui. Eu fui forjado em a última tribulação para calcular as coisas ao redor do grupo, a balancear combates ao redor do grupo. Então, levem para mim quando eu falo, não façam isso. Não Não façam façam isso. isso. Peguem os bichos que estão no jogo e usem, porque, primeiro, pessoas se esforçaram para fazer esses bichos. Justo. Então usem. E segundo,
Você querer balancear o combate ao redor do grupo é uma dor de cabeça do caralho. Primeiro, porque nem todos os jogadores vão dar as fichas pra vocês da maneira que vocês quiserem. E segundo, porque é uma dor de cabeça do caralho. Aí o jogador falta. Porra, fudeu, vou ter que reduzir o nível de desafio, dano médio. Ah, jogador critou. Porra, fudeu, o nível de desafio vai pro caralho. Entendeu? Eu faço o seguinte. Eu ainda uso o mesmo método que eu fiz na primeira campanha, porque aquele método não é falho. Muito pelo contrário. Os combates, pelo que todo mundo falou, embora ainda sejam de gente aprendendo, foram highlights da última campanha. O Tyron acabou de aparecer e falar que faz tabela no Excel. Cara, o maluco faz tabela no Excel. Exato, peraí. Tá bem, meu cara. Ele falou assim: o meu poder é extremamente específico, não, Thales. E se o povo. E sem o povo pra me defender, lascou. Eu com a Linda. Método de ativação, passar colírio. Começando bem. Yes! Deixa eu falar aqui sobre o tabela de Excel rapidinho antes de você continuar. Uhum. O Ervilha, antes da Chiron morrer, ele tava fazendo. Ele fez uma tabela, ele me mostrou, né? Ele fez uma tabela interativa e automatizada de Excel com todas as espécies de dano e bônus de ataque que a Chiron conseguia fazer. A Chiron era uma guerreira, era nível 30, né? Guerreira 20, policial 10. Ela fazia, gastando vários recursos, 15, 14 ataques por turno. E tipo, era dano pra caralho. Ela fazia papo de média 500, 400 pontos de dano em média. E tipo, era dano pra caralho que o Evil tinha que calcular. E a cabeça dele não calculava, não computava. Então ele tinha que ter que fazer uma tabela no Excel que durou tipo, duas sessões. Porque o cara morreu. O Tyron chegou aqui. Mas quando os jogadores dão pisa no boss, eu fico tão feliz. Eu sou o contrário dos mestres normais que não querem ver o boss apanhar. Eu fico feliz que os jogadores chegam lá e botam moral. Agarra a cara do boss e dá tapa de mão aberta com a outra. Eu gosto de uma mistura dos dois. Porque todos os meus bosses são... Eu sou muito fã de jogos da FromSoft e todos os meus bosses são são baseados em... No core de bosses de Dark Souls, Elden Ring, Sekiro. Eles têm mais de uma fase. Eles têm movesets diferentes pra cada uma dessas fases. E eles raramente mudam fisicamente conforme eles têm, tipo, uma gimmick. E aí que eu vou chegar nesse boss. Vamos falando do meu nível de desafio. Eu pego alguns níveis de desafio pra cima. Eu vejo a quantidade de vida que eu falo. Ok. Vida máxima, vida coisa. Vamos deixar assim. E eu vejo a quantidade de dano que ele dá. Baseado na resistência e no dano na resistência que vocês têm. E na quantidade de vida que vocês têm. No momento que eu olho e falo. Isso aqui é capaz de matar eles? Eu jogo ele. Sacou? Ok, então você vai com a mente pra matar. Eu falo, não, isso aqui é capaz de matar eles. Eu não falo isso aqui vai com certeza matar eles. Isso aqui tem a capacidade de matá-los. Porque um boss não é feito... tipo assim, eu não gosto que o boss seja de fácil, mas eu também não quero que o boss dê TPK. O meu objetivo não é matar vocês. O meu objetivo é dar um desafio interessante pra vocês. E é isso que eu tenho na minha cabeça, entendeu? Fazer vocês se divertirem, se o boss for muito fácil, a batalha vai ser chata, e se ele for muito difícil, a batalha vai ser chata. Tem o meu termo. Esse boss, eu estava desde o começo preocupada com a vida dele, né? Mas eu deixei rolar. Só que vocês acabaram com a vida. Eu vi que ele tinha um puta potencial de dano. Eu acho que vocês podem... eu acho que vocês podem confirmar isso. Mas vocês sim, acabaram com ele. Nível 1, ele tinha um puta potencial, sim. Vocês acabaram com ele muito rápido. Então eu ativei a segunda fase dele. E ao invés de eu só recolocar vida pra ele, eu recoloquei a vida normal dele e coloquei mais 10 pontos de vida adicionais. E isso foi perfeito pra boss fight. Porque eu tenho uma. Eu sempre calculo esse tipo de coisa. E sempre que eu vejo que o bicho tá morrendo mais rápido do que eu queria. Ao invés de eu botar a segunda fase dele no meio da barra de vida, eu coloco no final e restauro a barra de vida normal dele, porque vai contar como se ele tivesse meia vida. Vocês até falaram, esse bicho tinha mais de 180 de HP. Primeiramente que do jeito que eu fiz ele tinha até menos. Eu já leio o comentário de vocês aqui. Ele tinha até menos. Se eu não me engano, deixa eu abrir a calculadora aqui do PC. Eu falei 180 de HP baseado no... na aparição. Porque a aparição tem 45 pontos de vida. Ele tem... E aí, dobrando, né? A minha suposição na hora foi a seguinte: tá usando a aparição tem 45 pontos de vida. Fazendo
boss fight de duas partes, né? Dobrou pra 90, imagino que você tinha feito isso. E aí eu vi que ela tinha resistência a danos, danos físicos não mágicos. E aí dobra esse 90 pra virtualmente 180, porque a gente, apesar de ser conjurador, tava sem slot de magia. Ou seja, a gente nível 1 tinha que espancar 180 pontos de vida da criatura. Errado. Vocês estavam dando o máximo o tempo inteiro. Começa por aí. Ok, beleza. Vocês estavam dando o máximo o tempo inteiro e vocês fizeram uma boss fight com 100 pontos de vida. Cravado. É, porque 180 a gente ia morrer. Exatamente. Vocês iam passar. Os pontos de vida originalmente são iguais o da aparição, 45. E eu dei mais 55 pra segunda fase. Eu menti, entre aspas, né, uma resistência, dando um pouquinho mais de vida através disso. Deixa eu ver o que eles estão falando aqui. Só um momentinho. Pera aí, aqui não. Eu fico triste quando o boss morre sem matar 9. Calma lá, né, meu rapaz? Não tem como matar 9. Só tem 6 na mesa. Depende. Tem 5 na mesa, né? Depende, você pode matar 5, depois 4 revivem e você mata de novo. Uma criança com a faca me dá a mesma sensação de um goblin. Você não é o único. E o que o Tyron falou? Isso de formas me lembrou a sessão final da campanha Heróis de Arkham no T20, que narrei no canal da gente no YouTube. Falando nisso, o Tyron tem um canal no YouTube, deu um RPG. Vejam. Vão até ele. Vejam. Vão. Ele passou. Antes de continuar, Tyron. Cuidado com o. Porque o chat, o bot pega mensagem gigantesca no chat, então cuidado. Exato. O boss tinha 3 formas, mas quando ele chegou na segunda forma, deram tanto dano que mataram o coitado e não teve nem chance de passar pra terceira forma. Aí eu não forcei que eles fossem para a terceira forma. Eu deixei matar ele na segunda forma mesmo. Gosto de deixar o jogador aproveitar suas vitórias, já que foi mérito deles. Exatamente. Eu também, quando aumentei a vida dele pra 55, né? Eu repus a vida dele pra 55. Eu fiquei com medo de vocês deletarem ele rápido de novo. Só que conforme foi chegando o turno dele, ele foi dando dano. E vocês foram caindo à torta e à direita, eu falei, eu vou deixar isso daqui. E a gimmick dessa segunda forma é toda vez que acabava o turno dele. Depois do primeiro turno dele nessa segunda forma, né? Subsequentemente, ele ia tomar entre 3 a 2 pontos de dano, porque era como se ele tivesse... Não sei se vocês lembram da coisa, ele enfiou a própria espada no corpo e depois removeu, né? Pra poder passar pra segunda fase. É como se ele tivesse gastando a própria vida morta-viva dele pra poder lutar contra vocês. E isso tivesse desgastando, né, ele em si. Então, essa era a ideia da boss fight e tudo mais. Mas, no mais, ele só tinha alguns ataques, a espada em si. Né, que eu não usei a habilidade dela contra vocês, porque eu não pretendia de qualquer forma. E vocês se saíram bem melhor do que eu esperava, na verdade. Ah, só deitaram 3 pra gente ter que matar o bicho. Foram 2. Foram 2? Eu dei. Deitei 2 vezes. Foi o Rift e o Melahel. Foram eles que deitaram. Você, Dynix. Verdade. Ficaram de boa, quase não apanharam. Jean-Hua. E o Shan-Hua ficou com 2 pontos de vida. 2 pontos de vida, exatamente. De 5 eu quase levei 3. Eu falei que eu uso o plano de detecção, mas não recomendo. Depois que vicia, fodeu. Cara, eu não tenho paciência. Tipo, eu sei mexer em Excel, mas eu não tenho paciência pra, tipo, fazer planilha de Excel e calcular essas coisas. Até porque eu não tenho nenhum PC pra manter coisa aberta ao mesmo tempo. Ok. Por isso que eu tenho aqui o meu confiabilíssimo grimório. O confiabilíssimo caderninho. Eu morro, mas vem junto. Mas você vem junto, filho de uma puta. Exatamente. Eu sou muito assim jogando também, né? Você é, com certeza. Eu acho que é meu jeito primário. Se eu falar que a minha estratégia não está... dando certo. Peraí, deixa eu ajeitar meu cabelo. Minha estratégia não está dando muito certo. Eu vou começar e eu não tenho muita opção de fazer uma outra. Vamos só explodir o filho da puta e ver o que dá. É aquela. Se não tá quebrado, não conserte. Não conserte. Sobre a dungeon, pouquinho mais, né? A atmosfera dela, que infelizmente a primeira vez eu não consegui. Eu só consegui consertar a atmosfera depois, né? Com alguns efeitos sonoros, que o Melahel escutou mais, e tudo mais dos sussurros, a ideia das paredes. O que vocês acharam? Deixa eu falar.
Não sei, pô. É, quando saí, quando eu consegui ouvir o som, estava bacana e tal. Paredes, ossos. Tava bom, velho. Eu gostei. Não sabe como falar, entendi. Não, não sei. Justo. Não, eu não sei palavras português. Chega. E você sente? Você falou que gostou, mas algum detalhe a Eu mais? gostei, Alguma sim. coisa que você É, gostou? eu devo fazer uma confissão antes de mais nada. É, eu Faça. sei que. Eu fiquei quieto, né? Antes de mais nada. Mas eu sei que. Não podia olhar pra Twitch. Eu não olhei pra Twitch, eu tava olhando para o chat especificamente. Acabou que meus olhos caíram numa parte da sessão antes do Melahel enfiar a cara na parede. É, eu vi que esqueletos estavam guardados nas paredes. Aí eu percebi. Vou ficar quieto. Exatamente. Esqueletos estavam guardados nas paredes. Eu percebi, não era pra eu ter mexido. Eu vou ficar quieto, não vou falar nada. Não, Eu realmente vou. não era pra tu ter olhado a Twitch. É, eu tava Porque olhando o chat, mas, o que eu enfim. faço? Eu não sei quantos inimigos vocês vão ser capazes de enfrentar. Então, o que eu faço? Eu enfio a dungeon de inimigo que vocês não podem ver. E eu só uso os inimigos quando eles são necessários, eu vejo. Aquele primeiro combate, eu vi que vocês tiveram muita dificuldade. Então eu dei um backdown e falei, só vai ter mais um combate aqui, eu vou usar só esqueletos. Porque tinha mais daquele bicho que deu one hit kill no. Como é que se diz? No Shenhua. Tinha pelo menos mais dois deles, se eu não me engano, escondidos. E um deles estava no meio daqueles esqueletos que você pode não ter percebido, mas ele estava lá. Quando o Melahel começou a ser puxado. Então, como é que se diz? Eu deixo aquela quantidade ali, eu faço isso desde sempre. Desde sempre. E eu deixo aquela quantidade e eu vejo que quando eu vou usar, qual é a melhor situação, quando o roleplay de vocês me permite usar um inimigo. E calhou do idiota olhar pra parede. Depois dele ter sido avisado de não fazer isso. Bonito. Pra quem não sabe. Tá no VOD, no nosso canal do YouTube, Estomação YouTube. A dungeon foi uma cripta, cheia de undeads e tudo mais. E as paredes tinham vida, tinham almas presas naquela parede. E o idiota, depois de ser avisado pelo personagem do Ervilho, Dynex, ele deu uma bisoiada e ele começou a ser puxado para dentro da parede por almas. E o outro não sabia que isso estava acontecendo. Então eu fiz o seguinte, eu decidi fazer o seguinte. Melahel tá com problema. Rift tá sozinho. Eu vou botar o Rift no combate pra ele não ajudar o Melahel. Vamos foder esse Que cara aqui que filho não tá fazendo nada de errado! Yay! Eu também pensei. Mary tá indo naquela direção, ela pode acabar ajudando. Porque até o momento você era a mais forte, ainda é de certa forma, né? Mas é mais ligada no combate. Você é mais forte por ser mais ligado no combate, e o Dynex é o mais forte porque ele tem a porra de uma pistola semiautomática. Eu tenho que falar uma coisa depois a respeito disso, mas prossiga. Beleza. A famosa que é retirada estratégica. Sempre o bom e sempre o útil. Já fiz. Não tenho vergonha de falar que já fiz. Meus jogadores também roubam na live. Abrem a live do canal e olham a tela do mestre. Mas já mestre preparado pra isso. Eu não tenho Então, muito o que eu fazer com isso com o fiz. Foundry. É, porque, tipo, eu não fui. Eu juro pra vocês, eu não fui pra olhar a dungeon em si. Eu fui pra olhar o chat. Eu E imagino. caiu que os meus olhos caíram naquela situação onde tava, tipo, no canto da tela com o Melao e Rift cercados por, tipo, alguns esqueletos e mais outros dentro da parede. Deixa eu fechar aqui. Deixa eu fechar isso. Eu não ligo muito do Sentry acabar vendo, porque eu sei que ele não trapaceia e ele também me ajuda aqui com o canal. Toda merda que eu falo no chat está gravado? Sim, eternamente. Eternamente. Eternamente salva no YouTube. Por isso eu falo, toma cuidado com o que você Toma cuidado, fala. exatamente. Onde é que eu tava? Tava falando alguma coisa do Protaro. Ah, tá. Porém, eu já disse explicitamente que se eles virem alguma coisa, pelo menos ao vivo, eu não vou punir quem vê o VOD. Não tem por que eu fazer isso. Além de ser trapaça, mas é coisa que já aconteceu, sabe? Sim. Eu não tenho muito problema com isso, mas dentro do coisa da stream, muitas vezes eu pego pessoas vendo, peço pra eles saírem, porque eu faço o seguinte, eu tenho uma regra. Se você ver
a stream, eu vou contar como trapaça. E se eu souber que você tá trapaceando, você será expulso da minha mesa. Eu não tenho colher de chá pra isso. Se eu souber que você tá trapaceando, você é automaticamente expulso da minha mesa. Simples assim. E pelo que eu percebi que ninguém falou nada, ninguém nunca comentou nada. Porque, especialmente porque eu, toda vez que o pessoal... Eu conheço esse pessoal que eu tô narrando, tirando o Watcher, mas o Watcher é gente fina. Eu sei que eles vão soltar alguma coisa se eles verem algo fora do, do comum na, na minha tela do mestre. Sabe? Com certeza. Especialmente Ervilha e Nerix. Com certeza. Eles vão soltar alguma coisa. Então, eu tô sempre ligada pra esses tipos de coisa. Porque, realmente, se eles trapacearem, eu não vou ter tolerância pra isso. Deixa eu ver aqui. Graças a Deus tá gravado. Ué. E eternamente podendo ser usado para processos. Dor. Vai que eu esqueço de uma piada boa. É só ir lá e rever. Justo. Eu não expulso. Justo. Simplesmente o mundo vai ser... Você vai se voltar contra ele e ele vai pedir pra sair. Eu não gosto de fazer isso porque eu não gosto de... Eu não gosto de ter... Eu adoro fazer isso. Eu não gosto de focar em um jogador só. Porque eu não quero que minha mesa seja injusta. Então se eu sou... A última coisa que eu vou ser é injusta. Então, se ele trapaceou, nada mais justo do que ele não participar mais da mesa. Gente, o melhor coisa é ficar perseguindo o jogador. Não posso confiar. Eu sei. Eu sei muito bem. A melhor coisa é ficar perseguindo o jogador. Voltando aqui um pouquinho. Talashmá. Alguma coisa sobre o Talashmá. Não era do jeito que eu queria, mas Talashmá existe. É certamente uma das cidades portuárias de... Certamente uma das cidades portuárias de Zilirá. Por que ela não é do jeito que você queria? Eu queria que ela fosse interativa. Eu queria que ela fosse não no escopo de... Ah, beleza, beleza, beleza. Não no escopo de Alto Celeste pra não matar o PC de vocês de novo. Mas eu queria que ela tivesse também a... Talvez até usasse o Levels pra poder ir até o Mercado Negro, que eu vou... Tô fazendo umas coisinhas aqui pra... Só o Sente sabe, eu vou deixar a Shield. Eu bem provavelmente vou deixar o Mercado Negro, pelo menos o layout dele fixo, achar uma coisinha e mudar só quem fica nele. Porque eu achei um jeito de deixar mercados interativos. Você sabe do processo, Shio. Sim, eu sei do processo. Eu não falo nada, não, relaxa. Eu não libero nem da minha mesa, vou liberar da mesa dos outros. Eu não vou focar nele, mas todas as coisas aleatórias ruins que acontecerem terão um alvo, o trapaceiro. Ah, sim, eu não vou focar nele. Será o meu mundo que se voltará contra ele. Não que eu controle esse. O tal, não, nunca. Entendi, Tyra. mas... Eu consegui colocar bastante coisa em Talashmá. Mesmo que em questão de roleplay vocês conseguissem interagir. O que vocês acharam de Talashmá em si? E obviamente da Olhinhos. Olhinhos. O Rift foi o que menos explorou Talashmá. Watcher, tá entre nós? Eu gostei da Olhinho, sabe? Acho que o Rift gostou de um jeito diferente. Um jeito a mais. Jeito dele. Deu um tchan. Deu um tchan no Rift. Lembrem-se, crianças. Ela não é criança, ela tem 40 e quantos anos? 45 anos. 45 anos. Mais velha que ele. Ela só tem problemas. Ah, né? Eu posso falar um pouquinho da Olhinhos aqui, né? Posso revelar coisas da Olhinhos. Olhinhos, ela não é... a mentalidade da Olhinhos é devido a trauma. Sabe quando você... Eu me baseei no improviso, diga-se de passagem. Olhinhos foi 100% tirada do meu cu na hora. Eu me baseei na... Que tem alguns traumas psicológicos que pessoas acabam não crescendo mentalmente pra reprimir certas coisas, certas emoções ou memórias. Olhinhos é desse jeito por conta disso. Olhinhos não é realmente uma criança, mas ela age como, né? Ela ainda brinca com pelúcia, brinquedos e tudo mais, embora a mentalidade dela, ela consiga ser adulta o suficiente e criança o suficiente. Tipo, digamos que uma criança teve que amadurecer cedo demais, porém ela ainda mantém aqueles traços de criança, né? É a Olhinhos. Uhum. Ela não tem tanto... Ela tem medo de morrer porque o pessoal não gosta dela e ela sabe que a cidade é ruim. Com certeza. Ela entende que a cidade é ruim.
e o porquê ela é ruim como uma adulta. Mas ela transmite isso através da mentalidade infantil dela. Entendeu? Foi esse o processo que eu tive em questão. Tipo assim. Foi muito rápido, eu não sei. Eu acho que deve ser o roleplay que eu faço contigo, que é tudo improviso, a maioria. Eu não tenho tempo de pensar em muita coisa. Porque eu tirei essa merda diretamente do meu rabo. A personalidade, o porquê ela tem essa personalidade, o que aconteceu com a mãe, os trejeitos dela, eu tirei do meu rabo em menos de 5 minutos. Às vezes a gente tem que, tipo, improvisar de última hora e pouco roleplay, tipo, improvisado de treino pra isso. Exato. E a imagem dela foi um cu de achar, porque Demi Beholders foram baseados na Gazer da Monster Girl Encyclopedia, e quem sabe da Monster Girl Encyclopedia sabe que é um material extracurricular para maiores de 18. Então foi um muito ruim. Que cu curioso, sim, meu cu é muito curioso. tipo, então foi realmente complicado achar alguma coisa que representasse a Olhinhos. Eu tenho que perguntar como é que a Kimi achou aquela pra primeira Maldição de Zilliarra, antes de você chegar, né? Que ela tinha uma mistura de Beholder, só que era o cabelo dela que fazia os olhos, né? E tudo mais, e ela era rosa. Então, tinha uma liberdade com essa parada, e eu quero saber de onde ela tirou pra saber como é que ela pesquisou e achar mais variantes desse. Pra Zilliarra. Fica aí uma coisa que eu quero fazer. Mas eu acho que por enquanto deve ser isso. Tem também cornucópia. Tem cornucópia. Então a vida vai chegar daqui a pouco, né? Não sei. Falou que deve chegar umas 19 horas. Não sei, mas antes dele chegar, não sei se ele vai chegar. De qualquer forma, perguntinha, antes de passar pra você, né, o Sente, um pouquinho. A gente fica nesse ping-pong que foi um pouquinho mais interessante do que só eu falando. Watcher e Sente. Cornucópia e Antônia Lupri. O que vocês Antônia acham de Cornucópia? Antônia é o meu NPC favorito. Só pra falar isso. Justo. O que vocês acham? Olha, te deu um cartãozinho de comida grátis. Eu não pedi o cartãozinho, mas alguma coisa me atraiu nela. Deve ser porque ela é simpática. Sei lá, eu fiz uma dualidade com a Antônia. Eu queria que ela tivesse essa parada dark, né? Ela veio de Ravenloft. Direto da cidade do grande poderoso Strahd. Ela conheceu Strahd. No livro dela. De Barovia, beleza. Barovia, exatamente. No livro dela, Barovia, okay. Ela é dita que Strahd visitava a cornucópia. Era nesse nível, entendeu? Então. Caralho, que. Exatamente. Então, tipo, embora ela não seja uma má pessoa, eu queria que ela tivesse essa parada, né, mais dark. E ela é trevosa. Sim. Que remete ao fato dela dela morar em Barovia, uma cidade de morto-vivo, uma cidade de, sabe, onde pessoas não são muito felizes, e o líder é um Lorde Vampiro. Eu queria dar essa parada, porque o livro já tinha uma coisa de tipo, né, mas eu tava naquela, como é que eu faço ela ter um tchan a mais, além do que tá no livro? Porque ela foi feita pra ser usada em Ravenloft. Né? Uhum. Ela é um complemento furry party grátis feito pra Ravenloft, né? De sidequests. Eu falei, como é que eu adapto isso? E eu achei duas coisas. Eu achei ela, né? E a segunda foi um menu furry party pra 3.5e chamado Monster Menu ou Cardápio de Monstros, que eu misturei com o cardápio dela, que o cardápio dela é o que vocês se servem, e o cardápio de monstros é o que eu vou usar para as quests secundárias, que o Dynex é interessante. Que são comidas já prontas que possuem certos buffs, debuffs e até mesmo coisas especiais, como, né, tentativa de envenenamento, essas coisas, sabe? Dependendo do que o Dynex quiser, eu vou começar a apresentar essas receitas diferentes como um sidequest. Sacou? Uhum. A primeira quest que eu fiz com ela. E não só isso, eu também tô. Que eu já usei com vocês, que algumas quests para vocês conhecerem melhor. Antônia. Vocês não conhecem muito de Antônia ainda, né? Vocês sabem que ela é... Não. Ela tem essa coisa por carne, né? De seres sapientes. Ela faz sopa de mandrágora, come de cabeça de cutoá, come cordas vocais de árpia. Então ela tem essa natureza um pouquinho mais canibal, né? Sim. Que eu queria dar. Porém, em contraste, ela tem a personalidade mais dócil e fofa do mundo.
Sim, ela é fofinha. E também o tamanho diminuto dela ajuda isso. Sim, ela é uma hobbit. Eu queria que ela fosse outra coisa, mas ela acabou sendo hobbit de qualquer jeito. Na Hobbit, tá bom. Hobbit tá bom. Primeiro que a gente já não imagina o Hobbit nessa parada, tipo, macabra. Tipo, você pensar um Halfling, porra. Ah, um Halfling canibal, o quê? Bem-vindo a Ravenloft. Halfling Barovia de canibal, Zoe. caralho, que foda. Barovia de Zoe. E é isso. Sobre a taverna em si, tipo, a própria cornucópia. Eu não usei a cornucópia de verdade. Eu queria uma coisa mais parecida com a estalagem. E porque eu queria uma coisa que mais se encaixasse com as artes que eu já estava usando. Tinha uma pegada um pouquinho mais arte realista, sabe? A cornucópia original era bem cartoonizada. Assim. Vamos pra falar? Ela é vazia? Tipo, é uma taverna e ela aparece nesse lugar de vez em quando, certo? Então, Eu criei como não uma era pra base gente. pra vocês, basicamente. E sim, mas ainda assim é uma taverna, certo? Sim, é. Então, sei lá, não sei o que é um problema, mas a gente encontrar um povo bebendo aí, saindo depois, sei lá, não veria problema nisso. Ok, você quer mais outros NPCs, tipo, aleatórios aparecendo na taverna por ser uma É. taverna. Eu tenho razões, e razões para ainda não terem isso não ter acontecido. Eu tenho planos para isso acontecer em algum momento, mas o fato de não estar acontecendo é justamente por conta de vocês. Vocês estão vira e mexe passeando por lá, fazendo as coisas, e querendo ou não, vocês estão dando dinheiro para ela fixo o tempo inteiro. Vocês metem ela em problema, mas vocês também pagam ela querendo ou não. Entendeu? Uma troca justa. Exato, é aquela. Ela tá ajudando vocês e vocês ainda pagam ela, ela não vê muito problema. Bem provável, né, que eu não sei exatamente o que vai acontecer com a cornucópia, mas vocês vão passar um bom tempinho sem a cornucópia, viajando. Sem a sua base. Vocês vão passar acampando e fazendo as coisas e alguém vai ser forçado a fazer a venda normalmente, né? Sim. Então é mais ou menos essa linha. Por enquanto chega de falar de Zilurá. Daqui a pouco a gente volta. Sim. Mas vamos falar um pouquinho de Trono de Amber. Perguntas que você tem a mim? Infelizmente a tia Maddie aparentemente não vai poder aparecer. O Luan tá online, mas o fone dele foi de comes e bebes. Foi de americanos. Foi de americanas. Foi de Pelé. Não, aí não pode. Não pode? Foi de Olavo de Não Carvalho. pode. Aí pode. Aí pode. Eu tô zoando isso, mas eu tô usando um summon às vezes, que são os esqueletos milicianos, que são dois esqueletinhos. Eu batizei Olavo e Pelé. O da esquerda é Olavo e o da direita é o Pelé. Porra, Ai, cara. Bota o ai. Ok. nome do Pelé nisso não. Coitado dele. Tem o terceiro, que é o Jô Soares. Mas isso aí é outro Samu. Ok, continuando. Onde é que eu tava? Ah, tá. Alguma coisa que você Sim. queira perguntar pra mim? Eu quero que você Especificamente? me faça perguntas primeiro, porque eu tô. Não tá pensando direito, entendi. Sim. Tá lelé. Português é meu idioma? Sim, é. Vamos lá. Eu sempre esqueço da mentalização, agora eu tô com preço de abrir o Spotify, foda-se. Ok, vamos lá. Primeira pergunta. Por que caralho você quer me matar mesmo? Não, não é que eu quero te matar, é que eu sou, eu admito que eu sou meio filho da puta Meio. com combate. Sou Meio. meio, Não, Watcher. Eu porque. não sei se você tava assistindo na hora, mas no momento que eu caí. Ele simplesmente esqueceu de usar as ações lendárias que ele colocou no inimigo pra boss fight de nível 5, tá? Ele botou três Sim, eu ações esqueci. lendárias pra uma boss fight de nível 5. E no momento que eu caí, todas as preocupações com ele de usar a ação lendária foram pro caralho. O cérebro dele subconscientemente falou: não é mais necessário. Não, Já tá ironicamente, sim. bom. Porque, Então, tipo, por quê? Não, eu sei que, tipo assim. A Iruf não é a personagem mais fraca do mundo. Mas tu não fez isso nem com a Linda.
E a Linda fazia a mesma coisa. Não, a Linda fazia pior. Só que eu posso te dar um contexto? Ah. A Linda tá cercada de pessoas que conseguem ajudar ela no mesmo par. A Irelf é o ponto fora da curva dentro de uma party de 6 pessoas, onde 5 delas são medianas e a Irelf tá fazendo tipo 40 pontos de dano por turno. Em média. Deixa ela se lascar. É basicamente isso. Então, tipo, eu vou dar um rundown aqui no boss fight. Eu lembro. Ah, não, a gente vai começar level. Eu acho que a Linda chegou a level 5, né? Não lembro, acho que sim. Ou 5 ou 7. Foi nível 5, foi nível 5. A Linda chegou a nível 5. Na C0, né? Coisa do tipo. Primeiro combate dela, ela estourou mais de 100 de dano no primeiro turno. O primeiro. Sim. A Irelf não faz metade do que ela fazia. Porque essa filha da puta aqui que está ao meu detalhe, lado. Não, peraí, e detalhe: isso é quando ela. A Linda em si, porque a Irelf é homebrew. A Linda, nesse momento que ela deu mais de 100 de dano, ela 100% dentro de Xanatar e PHB. Exatamente, 100% conteúdo oficial. Aí eu te falar, essa filha da puta aqui que está ao meu lado, essa combeira do caralho, aí depois reclama, tipo, caralho. Primeiro, vou tomar no cu todos vocês. Segundo, eu bato mesmo, foda-se. E terceiro, eu vou dar um rundown aqui a respeito da boss fight. Uhum. Eu tenho o stat block dessa criatura, só que eu não vou mandar aqui. Basicamente, ele é um elemental. Notável. É um elemental, ela tem uma parada que ela conta como. Qual o nome? Conta como corruptor para determinados propósitos. Acho que determinadas magias e outros efeitos mágicos. Ok, então quer dizer que provavelmente dano radiante machucaria. Provavelmente, não tenho certeza, só tô chutando. Especialmente. Ok. Algo que a gente não tinha muito, porque o rito tava. Só o pó da rabiola. Não somente só o pó da rabiola, como também ele não estava. A média não estava na sessão. Sim, a média não estava, mas o rito em si já estava o pó da rabiola. Eu acho que ele. Praticamente... Todos vocês estavam, ninguém tinha slot de magia. Só o Alone. Só o Alone tinha slot de magia e eu tava economizando. Só pra você ter uma ideia. Eu sei o quanto a aceleração é bom. E é justamente por isso que eu. Na verdade, a aceleração é a melhor coisa que você tem. Porque ela gasta 3 pontos no futuro, isso vai ser banana. 4. E ela não te dá 4 pontos no futuro, isso vai ser banana. Você vai poder usar isso à vontade, se perder a concentração, conjura de novo. E ela não te dá drawback quando acaba, diferente da magia. Sim, sim, sim. A questão é. É algo que você pode. Que eu pude pegar no começo, porque eu sei que é bom. Mas mesmo assim, eu vou ter muitas coisas. Melhores que a aceleração, dependendo da situação, né? Uma delas é enforcar. Dependendo se é enforcar, pode ser muito melhor no enforcamento. Só que, tipo, eu sabia que seria útil. Eu conheço seus bosses. Eu conheço o jeito que você faz as coisas. Eu sabia que você ia jogar um caminhão na nossa frente. Eu só não sabia que o caminhão teria ações lendárias. A minha analogia do caminhão da GAN. É perfeita pra isso, mas tudo bem. Sim, é perfeita. Deixa eu abrir a ficha dele aqui, só pra ter certeza que eu tô falando merda, porque, gente, essa boss fight já faz quase 3 semanas. Eu não lembro de nada do que eu mandei vocês rolarem. Enquanto eu tô falando aqui, sofra hoje e seja livre amanhã. Seja livre o caralho. Que a porra vai fazer ele sofrer mais. Ele não ironicamente, tava sofrendo no presente e no passado. Cadê? Deixa eu terminar minha linha de pensamento. Então eu fiz de tudo pra economizar meus poderes, deixar certos combates mais difíceis até mesmo pra mim, pra eu poder ter alguma coisa de relevante pra usar contra o boss. Porque eu sabia que empurrar e puxar seria completamente inútil. E lo and behold, o bicho tinha 10 metros de altura. Seria inútil. Ele era o meu único poder realmente relevante pra essa briga. E eu fiz de tudo, até arrisquei a minha própria vida pra poder ter uma chance de usar essa porra. Porque seria a resposta entre a gente viver e morrer. Vamos lá. Eu vou dar um rundown básico aqui da ficha da criatura, no bloco de estatísticas.
Protótipo S, Elemental enorme, sem alinhamento, obviamente. CA17, 456 pontos de vida. Caralho. Cadê? Velocidade 9 e escavação 9. Força 22, destreza 8, constituição 16, inteligência 10, sabedoria 15, carisma 10. Eu acho que o Watch está aqui. Força. Eu acho que o Watch está aqui. Ele tá vendo como você mestra. Não só pelo coelho, mas ele tá olhando. Ele tá olhando, acho que o por trás da sua cabeça. Por isso que existe por trás da mesa, para olhar por trás da cabeça do mestre. Depois disso, ainda bem que eu não estou na mesa do centro. Eu queria falar isso, eu queria perguntar pra ele o que é que ele tá achando do que o centro faz, mas continua, centro. Eu ia deixar pra quando você terminasse, vou deixar isso claro. Cadê? Imune a fogo, obviamente, perícias, atletismo e percepção, imune a fogo e as condições, enfeitiçado, amedrontado, petrificado. Sentido sísmico, visão no escuro. Sentido sísmico é uma coisa que o próprio Tyron falou na sessão, que seria relevante pra vocês. Sim, seria bastante. Aqui, e ele falou. Eu posso falar do chat, né? Já passou. Sim. Que ele deu a ideia de usar levitar. Pra ele não usar mais o sentido sísmico e muito menos entrar no chão pra fazer aquele, né, aquele deslocamento absurdo dele por baixo do chão, que até o elemental de terra tem. Sim. Só que o problema é que ninguém tinha. A ideia foi fantástica. Ninguém tinha levitar. Eu não tinha levitar e nem os conjuradores tinham levitar. O meu enforcamento, se ele funcionasse. Se eu já tivesse, se ele funcionasse em criaturas grandes, talvez fosse útil. Porque ele teria o mesmo propósito. Mas ainda assim, a gente não tinha. Mas a ideia foi genial. A ideia foi fantástica. Sim, a ideia foi fantástica, exatamente. Eu acho também que levitação não ia funcionar por causa do tamanho da criatura. Posso estar errado, mas enfim. Nível de desafio 10. Cadê? É o nível de desafio que eu colocaria pra vocês se vocês você chegasse ao nível 10. Nível 5, por aí. Tá, cadê? O protótipo também conta como corruptor para propósito de magias e outros efeitos mágicos. Iluminação, ele irradia luz. Tem... fraquezas e vantagens. Qualquer criatura que termina o turno em contato com o protótipo sofre um D6 de dano de fogo. Você lembrou de um poder que eu preciso. De análise. E a criatura sofre dano de ácido quando ela é emergida em água. É beleza. Multi-ataque. Ela pode fazer 2 ataques e depois isso vira 4 ataques. Uhum. Quando ela cai para menos de 1/3 da vida. Pode largar um desses ataques para conjurar uma magia inata. E as magias inatas são rajada de fogo à vontade. Né, o truque. 3 vezes por dia cada. Uma flamejante e esfera flamejante. E uma vez por dia cada coluna de chamas e bola de fogo. Bicho complexo da porra. Desculpa, e as ações lendárias. Eu põe uma aura que fica supimpa. As ações lendárias, cadê? Tinha 3 ações lendárias. Gastando uma ação lendária, ela pode fazer 1 ou 2 ataques, né? Dependendo de quanto a vida ela tinha, com a massa. E gastando 2 ações lendárias, ela pode conjurar uma magia inata. E também tem outra que eu não cheguei a usar, que é basicamente um dash pra frente, e todo mundo que estiver na frente, se falhar no save de destreza, vai sofrer 4d6 de dano de fogo. Ok. Ela era relativamente fácil de acertar e causar dano, mas ao mesmo passo ela também me machucava bastante. Espancava vocês. Sim, sim. Justo? Ainda achei que, tipo assim, o dano ia ser levemente menor. Então. Sim. Deixa eu explicar. Porra, foram 4, irmão. Deixa eu explicar a filosofia das ações lendárias. Primeiro porque eu queria. Essa é a filosofia básica, eu quero, eu posso. Primeiramente, foda-se você. Primeiramente, eu queria, foda-se. E segundo, são 6 jogadores, correto? Sim, sim. São 6 jogadores pra bater em uma criatura. Uhum. Isso é... Eu reconheço que, tipo, no começo, isso é chato. De botar ação lendária pra ficar quebrando o turno, isso aqui, do sei o quê. Mas vocês sabem como eu gosto do boss fight, o livro de regras sai pela janela. Cara, eu não tive nada contra ter ação lendária. Eu tive algo contra ter 3 ações lendárias. Eu acho que 2 naquela briga seria o sweet spot. Sabe, tipo... Então,
Porque a parada é o seguinte. Ela tem 3 ações lendárias e uma delas gasta 2. Ou seja, exatamente, se ela gastar 2, ela já não consegue fazer outra. Exatamente por isso. Então, em teoria, ela tem no máximo 2. Ela só pode fazer no máximo 2 ações lendárias por turno. Se a matemática bater e se eu favorecer vocês. Eu botei um bicho com inteligência 10. Uhum. No momento que ele viu que. No momento que ele é expertinho, mas não tanto, porque ele é um protótipo. No momento que ele viu que a Aerial caiu, ele olhou e percebeu, pô, tá morta, beleza, vou focar nos outros. Inteligência 10. Novamente, da mesma inteligência 10, ele não vai ser esperto o suficiente pra, tipo, gastar, economizar os próprios recursos e o próprio tempo, porque ele tá só balançando as armas dele e batendo de qualquer forma. Uhum. A propósito, aquele 20 veio muito do nada pra levantar e dar mais um gol. Cara, sim. O dado olhou e falou, vai que é tua. Levanta. Levanta, faz a última pra Deus ver. E aí eu percebendo, cara, vão ter 6 criaturas, provavelmente alguém vai invocar alguma coisa, não sei se vai ser inimigo ou aliado. E vocês também estão com recursos reduzidos, mas vocês ainda são maiores em número e a criatura não tem, tipo, é só uma criatura grande que bate. Ela não tem nenhuma magia para se teleportar, ela não tem mobilidade especial, ela provoca ataque de oportunidade normalmente. Então o que vai acontecer é a mesma coisa que literalmente todas as outras criaturas grandes de D&D, que eu gosto de chamar de monstros de circo, sofrem. 4 jogadores, vai juntar um em cada lado e acabou. Opa. E aí vai ficar batendo um batendo de um lado, outro batendo de outro, todo mundo batendo com vantagem, crítico aqui e ali, pum, acaba. Todo mundo sofre disso, todo mestre já sofreu disso. Assim, eu não gosto de colocar criaturas enormes assim. E se eu coloco uma criatura voadora e tudo mais. Tanto que eu aprendi eu também... isso. Eu aprendi isso com a minhoca gigante. Uhum. Querendo ou não, bateu pra caralho em vocês. Sim. Não, rapidinho. Vamos lá. É porque a maioria de vocês, 2 de vocês já sabem. E eu não tô nem um pouquinho afim, porque é conhecimento público, né? De Zilirá. Watcher. Qual foi? Watcher, cuidado com as minhocas. É só isso que eu tenho a dizer. Quais? Você vai saber. O máximo que eu posso dizer é cuidado com as minhocas. Você sabe do que eu tô falando. Minhocas de deserto. A proposta, você tá falando? Porque eu não tô ouvindo ele. Sim, ele tá falando. Já entra da calma. Deixa eu sair da calma rapidinho. Enquanto isso, Watcher. O que eu ia falar? Sim, deserto. Vocês estão no deserto e depende muito do que vier na próxima sessão, se vocês vão se mover pela água ou pela areia. Eu posso garantir que a gente vai se mover pela areia. Independente, independente do... Você pode garantir? Depende muito. Mas é... Eu garanto, sim. Como é que não vai virar Dune, não, né? O nome do capítulo 5 ser Mar de Areia, indo pra parte 2, funciona de qualquer lado. Porque eu tô montando coisas pros dois lados. Eu posso garantir que a gente vai pela... Na verdade, eu vou ficar quieto pra não dar com a língua nos dentes. Entendi. Mas deixa eu terminar de falar do boss fight. Entendi que você não tá afim de transar com a lâmina. Porra, que pena. Fiz sim, até um dentre outras coisas. Fala nisso. Que pena. Eu fiz um tokenzinho pra ela, deixa eu mandar aqui no galeria. Aproveitar. Que pena que você fez isso. Deixa eu mandar o... Eu acho que você aceita ver a imagem dela, né? Vocês aí coisa vão ver na próxima sessão. Mas ele já viu e eu fiquei de mandar e eu esqueci aqui. NPCs. Maldições. Cadê ela? Tá aqui, capitã. Cadê? Botou no galeria geral? Acabei de botar no... Botei não. Só no galeria. Cadê? Eu tô falando lá embaixo, tô começando a sessão que eu deveria estar agora, mas eu tô em stream. Aí... Ela é lame? Não vejo... Sim, não dá pra ver a parte de baixo. Não vejo cobra. Deixa eu mandar a imagem dela toda, então. Ah, ela é bonita, agora eu tô com pena. Você usou charme nela, devia estar com mais pena ainda. É bonito, eu tô com pena agora, porque eu vou fazer coisas com ela. Vou mandar no Galeria Geral, se vocês quiserem ver como é que ela é. Galeria Geral, _Discord. Só descerem lá e eu estou mandando. Essa é a capitã que ele falou na última sessão.
Que se você estiver vendo dela, pelo YouTube, começou a me dar depois. É o quê? É que você imagina que vai dar um nome pra ela depois? Não, ela já tem um nome, você não sabe o nome. Então, você vai nos dar o nome dela depois. Provável. Ok. Antes de a gente continuar, merchan sem vergonha. Hoje é dia 26, eu não sei se é hoje ou se é amanhã, porque isso não tá claro, mas é dia 27 de janeiro, acaba a votação para o D20 Awards e a Taverna está concorrendo a melhor conteúdo informativo, uma das categorias. Então, vá para o site d20awards.com, deixa eu ver se é esse o site mesmo. É, acho que é esse mesmo. Qualquer dúvida, exclamação, discorda, na nossa sessão de anúncios, nós temos isso. Ou você pode ir no Twitter, eu fiz um tweet sobre também. Correto. Vote Virgin TV na categoria Melhor Conteúdo Informativo. E pra galera que é realmente atentiva, é um voto por dia que vocês podem fazer em todas as categorias. Então eu tô votando na gente literalmente todos os dias. O cara fazendo trabalho de Deus aqui. Isso eu não sabia. Aí, ó, sim, vai lá, votem, votem agora. Votem imediatamente. Bom, tem que falar da Boss Fight. Aí, beleza. Três lendárias. Antes da gente passar aqui para o Jabá, muito obrigado por essa oportunidade. Sim. E eu fico muito feliz da gente estar lá, porque o voto público não é o primeiro voto. A gente tem que passar por um nível de jurados, análise de conteúdo. E eu não só agradeço por vocês estarem aqui, como eu também estou muito. Isso me deixa muito feliz com o conteúdo que a gente está colocando, porque estar lá quer dizer que a gente tem um conteúdo digno de estar lá junto com outros nomes de peso. Isso me alegra demais e ver o meu esforço ser... Nosso esforço ser reconhecido. E, bom, o conteúdo que vocês amam, eu estar conseguindo colocar de uma forma que vocês, né, apreciem também, isso me satisfaz bastante. Obrigado a todos vocês. Oh, não chora. Quase chorei, mas não chorei. Chora. Não choro, porque se a gente ganhar essa porra, literalmente não vai ter mais Steam. Não. Que porra é essa? Não, tipo, vai vir a revelação, tá ligado? E a gente tá aqui, a dona tá vendendo, sabe, um e-mail, sei lá, marcado no post no Twitter, aí a gente vai ver e literalmente começa a desabar em lágrimas e não vai ter mais Steam. Morre Steam, tá ligado? Morre Steam, exatamente. Cadê? Tô falando aqui no começo geral. Tem alguém confuso no conversa geral. Vamos continuar. Tem alguém confuso? Tem alguém com 8 interrogações no conversa geral. Beleza, terminou a boss fight que eu já tô andando um tempão. Beleza, as suas lendárias pra bater mais em vocês, porque se eu deixar essa boss fight ia ser muito fácil, e vocês sabem como eu sou. Cinemática vence dinâmica, vence mecânica. Então, tipo, pra mim, eu também fui impedido um pouco pela falta de jogadores. Por ter menos jogadores, eu sou mais limitado no que eu posso fazer, eu tenho que ser mais conservador. Quando eu tenho mais jogadores, eu gosto que vira um zoológico. Eu invento pra caralho. Tá vendo? Tem uma lista aqui de ações e ações lendárias. Eu jogo isso aqui pela janela. Eu invento. Se eu tivesse, tipo, com todos os jogadores, você acha que você foi espancado? Pegar ira, eu fui arremessado do outro lado da caverna. Foda-se. Entendeu? Eu tenho certeza que você ia fazer isso. Eu conheço você. Eu tenho certeza que você ia fazer isso. Ia me dificultar bastante. Mas eu ainda ia levar um pouco menos de dano. Não muito menos. Caralho! Eu te conheço. O quê? Porque você gosta de 4 espetáculo. 4 jogadores? Exato. Você gosta de espetáculo. Você gosta. Você ia querer ver a Irof voando pra tudo quanto é lado, apanhando, mas também você ia querer vê-la revidando. Porque eu te conheço. Sim, eu ia querer tudo isso aí que você falou. Como é que eu tô reagindo à mensagem dos outros? Eu ia fazer tudo isso aí que você falou. E... enquanto eu não podia, tipo, fazer um espetáculo cinemático gigantesco, eu vou fazer o que eu sempre faço com boss fight, que é complicar e fazer os jogadores pensarem. Eu também gosto disso. Vamos... Chegou... rapidinho, só pra finalizar. Chegou uma hora que, tipo, o primeiro jogador caiu, depois o AB, e aí foi você, né, e depois o AB. E aí caiu mais dois outros PJs, que era o Rito e o Garoli, que estavam sob meu comando, porque os jogadores... respectivos não estavam presentes. E aí nessa hora tava caindo gente pra um lado e pro outro, eu até deixei o Alone usar a Eva pra tentar te dar a poção, mas ela não conseguiu, ela não porque conseguiu. É uma gata e não teve sucesso quando teve no teste de destreza. Eu não tenho problema com isso. Eu não tenho nenhum problema com isso. O teste decidiu, ele tentou. Exatamente. Meu único real problema foi
as três ações lendárias. De resto, eu não tenho nada pra dizer sobre a boss fight. Eu adorei. Como sempre, eu adorei as suas boss fights. Eu apanhando ou não, eu gosto. Eu posso ficar frustrado na hora, seguinte, mas ainda assim, sim, foda-se. Vocês podem ficar frustrados o quanto vocês quiserem, porque eu por mim mesmo, eu sente o mestre que está aqui falando perante vocês, eu garanto que está tudo sob o meu controle. Por mais que eu deixe jogadores à beira da morte com dois palhas no save contra a morte, o jogador, personagem jogador, não vai morrer. Não antes de acabar o atum. Eu quero que você faça perguntas pra mim. Foda-se. Eu quero que você faça perguntas pra mim. Eu quero que... Ok. Eu faço perguntas pra você. Até porque deve ter alguma coisa surgindo na sua cabeça conforme toda essa conversa. Você falou, quando eu estava na época de Última Tribulação, fala pra mim, por favor, a respeito tipo, da dungeon ao redor, porque você me fez perguntas, né, na época de Pirzakal, vocês gostaram bastante de Pirzakal e eu quero ouvir das Cavernas Gêmeas. Eu achei... Vamos lá. Eu gosto, mas eu ainda sou contra o relógio. Eu acho interessante toda essa dungeon e toda coisa, mas assim como o Pirzakal, eu ainda não sou muito fã do relógio. O que eu queria explorar... Vocês... Eu tenho aquela alma... Eu tenho aquela alma de Dungeon Explorer, Dungeon Crawler. Quando eu entro numa dungeon, eu gosto de olhar todo buraco, eu gosto de ver pra onde tá o portal vai dar, pra onde onde é aquele baú, que todo caminho vai ter. O relógio me impede um pouquinho disso, né? Igor, caramba, quanto tempo, menino? E boa noite, já chegou pedindo um pão aqui, deixa eu ver o pão dele enquanto eu falo, né? Como é que se diz? A única coisa que eu tenho a reclamar é realmente do relógio, que eu não sou fã, mas independente de qual dungeon você enfiasse e botasse um relógio, eu não ia gostar do relógio. Em compensação a dungeon, a nossa burrice fez a gente pensar em algumas coisas. Não muito bem a nossa burrice. A gente não entendia exatamente como funcionava o cristal e a gente fez aquele puzzle solving, né? A gente se enfiou nisso, mas pra salvar o Garoli, que eu achei interessante. Entrando nas coisinhas e, obviamente, antes da caverna gêmea em si, que foi a caverna normal, que é como se fosse uma grande dungeon, né, tudo isso. Sim. Eu gostei bastante também do puzzle dos parafusos gigantes. É que ela não foi difícil, não foi muito fácil, mas eu achava que o poema poderia ser um pouquinho mais... minhas duas únicas reclamações são o tempo e o poema em si, ele podia ser mais explicativo da situação, porque ele era muito deslocado do puzzle em si. Pra estar onde a gente teria que resolver o puzzle, entendeu? Então, eu deixei intencionalmente vago, eu deixo algumas coisas pra vocês explorarem, porque exploração, integrar a exploração com os aspectos do jogo é bom de fazer. Pra você ajudar a construir o seu cenário e integrar os jogadores dentro do cenário. Então, eu botei explicações, deixei algumas coisas vagas, justamente para vocês terem que explorar e usarem de world building, fazerem testes e conhecimento do cenário para vocês poderem assimilar isso a puzzle e a dungeon e falar: é aqui que a gente vai, isso que a gente tem que fazer para dar certo. Justo. Antes de eu responder e confirmar algumas coisinhas e dizer alguma coisa, o chat me pergunta: qual é a espécie do seu amigo? Ele é tão antigo que ele é antes de você aparecer. Qual a espécie do seu Muito amigo? Exatamente, respeito. E como posso chamar? Ele é o Sente, ele é o. Vamos botar aqui, né? Ele é Olá. basicamente o sócio da taverna, a gente fez uma repaginada. Eu fiz uma. Né, tipo assim. Eu refiz a lore da Bird do zero, e agora ela é baseada em RPG e tudo mais, e o canal tem mais foco em RPG do que gameplay em si. E a gente está especificando justamente isso, nós temos sessões de RPG salvadas no YouTube, exclamação no YouTube. E ele é basicamente o artista da gente. Daqui da taverna e Sim. também o meu companheiro de streams. E também faz Prefiro o parte termo do canal arquiteto. em si. Arquiteto, ok. Prefiro o termo arquiteto, Todas exatamente. as nossas thumbs, artes promocionais e coisas do tipo, incluindo a arte própria Essa dele aqui. chatbox. Essa chatbox que você tá vendo, a marca d'água, toda a parada estética, tirando a imagem da taverna embaixo e o meu modelo. Toda a estética do bagulho foi ele que fez, basicamente. Sim. Eu sou experiente em roleplay. Seja bem-vindo, então. Qual é a espécie do seu Volta. amigo? Eu sou uma ovelha.
Uma ovelha intergaláctica, mas uma ovelha. Uma ovelha. Toda a última vez que eu falei intergaláctico, pessoas brandiram armas pra mim. Por quê? Então. Você sabe por quê? Super fantástico. O ovelhão Vamos lá. mágico. Aí... Paguei. Continuando com a. A gente tem mais um Das cavernas convidado que gêmeas, não né? tá aparecendo aqui. É Watchman. Sim. Ele tá calado porque ele não é a pessoa mais experiente com essa questão do podcast, meio tímido. Mas a gente tá fazendo por trás da mesa, explicando, né, que ele tá muito tempo fora, que a gente tá. Posso te chamar de Chip? Ovelha em inglês. Ele pergunta. É, você. Pode, Ok. eu permito. Ele permite. O Watcher é meio tímido, mas ele tá aqui. É, como é que se diz? Tô aqui, viu, Aí, viu? Olha aí. gente? Ele é viewer, Aí, ele tá aí. só que ele está participando de uma das nossas mesas. Uma acontece sábado, que é minha às 6, que é que o Watcher participa. E a outra acontece uma da tarde, uma da tarde aos domingos, que o mestre, né, o nosso querido sente aqui, o Chip. Chip. Eu tenho que fazer um emote mesmo pra deixar no chat. Sim, eu já dei sugestão de emote seu, mas você tava. Eu não lembro. Justo. Que era. A gente. Sabe o que a gente precisa? A gente De precisa muita coisa, inclusive. de muito emote. Mas antes de mais nada, a gente precisa de um emote de. Como é que se diz? Pra a gente precisa de emote fofo, emote pra desespero, a gente precisa do hype train. Você decide do que você faz o coisa. Eu não sei nem o que caralho é um hype train. Que linguagem é essa de Twitch? Vai tomar no cu. O que porra é um hype? Por que ele é train? É um trem de hype, é coisa. No meu idioma, mulher. A gente precisa disso, mas sabe quando floda aquele que normalmente na Twitch é pra VTuber é aquele bagulho balançando as coisinhas de coisinha de música, aquele bastãozinho? Eu quero que esse seja o emote animado, eu só não sei se você vai conseguir fazer. E é por isso que a gente ainda não tem. O Pô, se eu chip. fizer um emote animado, puta que pariu, fodeu. Você nunca mais vai me ver, porque eu vou ficar trabalhando 24/7. Eu sei. Por dois motivos. Porque você vai se matar para fazer essa parada perfeitamente, porque você vai gostar de fazer. O chip que Porque eu vou você se. gostar. Não sei se eu vou gostar. Externamente, não. Internamente. Isso aqui foi do caralho. O chip, você tem vontade. Você sente vontade de comer roupa às vezes? Só quando ele tran. Não, Eu não. tô Inclusive brincando. eu que faço as minhas próprias roupas, né? Porque isso aqui é lã na minha cabeça, não é cabelo. Então eu, quando eu tenho que tosar, eu faço as minhas próprias roupas. Então, tipo, não adianta. É tipo, você gosta de comer o seu cabelo? Entendeu? Essa pergunta que você tá me fazendo, a resposta é não. Depende pra pessoa que você tá perguntando. Tem gente que vai falar assim. Tem maluco pra tudo. Eu não quero conhecer essas pessoas. Eu não quero conhecer essas pessoas. Esse eu Meu já nome é conheço, por Síndrome favor, de se dá minha lista de Rabanel. contatos. Olha quem chegou, Ervilha aí. Uma última coisa. Olá! Olá, Ervilha. É outro membro do conselho, mas ele não é meu sócio. É meu amiguinho. Beijinho. Ih, é bom saber. Ele perguntou: e outras roupas? E outras roupas? Não, roupas não são particularmente gostosas, nem temperadas. Bem temperadas, foda. Nem É, temperadas. bom, Se for bem passado, fica bom. antes da gente voltar pra Zilirá. Bom, gostei. Gostei, Puta muito que bom. pariu. Tem que chegar assim, chegar chegando. Ok, parabéns, essa foi boa. Perguntas que você queira fazer para mim, ô Sente? Eu quero, por que que eu ainda tô com fome? Cadê o negócio? Calma aí, tem gente me chamando. Aí é osso. Porra, filha da. Eu queria terminar de falar Que sobre nunca a foi sessão você, de Armiana. pergunta. Mentira, não me chamaram não. Eu ouvi Ouviu batidas coisas. fantasmas na porta. Eu tô Sofreu delirando. engano. Justo. Sobre a Armiana, alguma pergunta que você queira fazer para mim como jogadora? Sim, por que você me tormenta? Eu não te atormento. Quem fazia isso sou eu. Posso te atormentar mais? Não. Não, é, você vai pro caralho. Mas Eu sei. por que você acha que eu te atormento? Eu não te atormento. Eu tô chato. Esse aí também, isso aqui ele já foi embora. Por que eu tô chato? Não, diga-me. O que eu estou fazendo Não, de você é errado? chata. Mas você diz Ô, gosta da minha louco. chatice ou você gosta da minha chatice? Eu gosto da sua chatice às vezes, quando ela pode ser transformada em uma arma ou um objeto de prazer. Ah, então tudo que eu falo praticamente, né? Olá, lá, briga de Não. casal, olá.
Ele não é um bode, ele é uma ovelha, tem diferença. Eu sou uma ovelha, meu Deus do céu. Gente, não, pelo amor de Deus, tem um qual nome? Um goatee, barbicha, isso, obrigado. Barbicha, você tá vendo algum pelo facial aqui nessa face lisa? É porque não as tem... pessoas, eu acho que as pessoas esquecem que tem o bode, a cabrita, e tem a ovelha e o ovelho. Gente, ovelha... Ovelha macho tem chifres. É normal. É só uma ovelha. Pode é também ter chifres. Macho. Não, eu tô calmo. A gente tá calmo, a gente só... É algo notável. A gente tá calmo, cara! É algo que a gente nota, as pessoas, porque eu também confundo às vezes, né? E eu esqueço que realmente existe ovelha, fêmea, ovelha macho, e depois tem a cabra e o cabrito. Então, coisas separadas, né? O bode e a cabra e coisas do tipo. Tem essa separação do bode e a boda. E a boda. Resumindo. Ovelha de servilha. Exato, tem essa diferença. O que mais, Armena? Diga. Eu não sei. Cadê? Deixa eu ver o meu grimório aqui também. Tem bastante roleplay. Enquanto isso, ervilha. Eu. Enquanto você vê coisinhas e anota, vamos voltar pra Zilerar, né? Não pode voltar, eu tô sem coisa pra falar. Depois, se você quiser me fazer minha pergunta. Parece que eu xinguei alguém ele por chamar. Parece que eu xinguei alguém por chamar ele de bode. Ele não gosta muito de ter chamado de bode. Motivos óbvios, ele não é um. Não é exatamente um xingamento, é mais um. Quem joga? Edson, eu. Mas ele não tá em nada. É o Edson. Então a gente faz o seguinte: deixa conectar. É o Edson. Ele vai entrar de novo, vai chegar aqui, filha da puta. Calma aí, não, só pra gente ter certeza, antes que ele fale alguma coisa que possa banir a gente na Twitch. Antes que ele cite aquele que não deve ser nomeado. Aquele que não deve ser nomeado, ele quase fez isso na última de Elden Ring. Deixa eu. Vai lá, fala. Só consigo mutar ele se ele entrar no. Mutar ele globalmente, mas fazer. Não, porra, sacanagem. Continuando aqui com Ervilha. Eu perguntei ao Watcher, perguntei ao Sente, mas vamos agora pra você, né? Num geral, pegando tudo assim, a dungeon em si, qual a altura de vocês? Só por curiosidade mesmo, ele tem 1,70, né? 1,77. Ele tem 1,77, eu tenho 1,52. Vamos lá. Ervilha. Eu. Você, no geral, assim, a dungeon num todo, qual é a sua opinião sobre a dungeon? Do que você gostou, o que você desgostou? O que eu poderia fazer melhor, assim, realmente uma opinião geral, antes de mais nada. Vamos lá. Eu achei legal a dungeon, achei bem interessante. O puzzle, ele não, como eu já disse, ele não foi... Não foi um templo do gelo. Não foi um templo do gelo, aquela coisa que... arrastada, assim, meio Zelda, meio... Curiosamente, o templo mais arrastado acabou sendo relacionado à água. O meu Zelda favorito ainda é tipo assim, o meu segundo Zelda favorito é Ocarina of Time, meu primeiro é Majora's Mask. Ambos com o Templo da Água fudido. Ou seja, a gente já sabe em quem bater por causa daquele templo. Enfim, eu nem mostro quem é o criador do Zelda depois da live hoje. Continuando aqui. Tem novas imersões meio, caguei. Eu achei interessante, não foi aquela coisa arrastada, mas ao mesmo tempo não foi aquela coisa óbvia. Eu juro que quanto mais você falava do templo, menos eu entendia. É tipo o Bruce Banner tentando explicar a viagem temporal no filme da Marvel, pra mim. Ele falava, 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 quanto mais ele falava, menos eu entendia. O que tá acontecendo? Tipo assim, não, calma aí, tem runa da magia que combina com... Enfim, eu só estava lá fazendo o papel do Dynix, simplesmente dando ideias. Né? E outras coisas mais, e seguindo ordens da Mary, porque eu e Ervilha fiquei perdidaço. Eu fiquei muito perdido, mas depois eu consegui me achar a partir do momento que começaram a, tipo assim, dar um norte, mas do nada, eventualmente teve um norte, inclusive com uma ideia que eu não sei que ia dar certo, mas deu, de tentar retalhar a pedra, deu certo. Aí no final, dados, e aquela cena fantástica de você com Melahel. Que foi incrível, não foi planejado aquilo e as melhores cenas acontecem assim, entendeu? O que você acha de quem confunde Link com Zelda? Eu acho que devia jogar Zelda pra entender que Link é Link e Zelda é Zelda, e também porque... Exatamente, porque Legend of Zelda é uma franquia fantástica, ó, linda. Porque o nome do herói é Zelda. Quer dizer, perdão, até eu inventei. Parabéns! Parabéns! Vou te passar só de sacanagem o emulador de Não Entendo 64 pra você jogar o Ocarina of Time.
Beleza, por favor. Porque, tipo assim, o nome do jogo é Zelda, mas o nome do herói é Link. Aí, porra, como é que tu quer que a gente lembre do nome do herói sem ter jogado, por exemplo? Sim, é sim. Tipo você botar Super Meat Boy. Porque a lenda... Porque a lenda de Zelda, caralho, é a mesma coisa que você só criar um personagem chamado Dungeons ou Dragon no jogo Dungeons e Dragons. Exato, mas faz sentido, porque tá tudo no mesmo nome. Porra, no jogo Dungeons e Dragons, com os dois personagens, o Dungeons e o Dragons, acabou. Dorime. Aí no final do filme de Dungeons and Dragons, o bardo vai olhar pra plateia e falar: não, eu me tornei finalmente o Dungeons and Dragons. E todo mundo. Ah! O cinema inteiro. Não, não, a gente tá vendo a versão dublada. Então, eu finalmente sou a caverna do dragão. Sim. Aí um deles vai chegar e falar: não, a caverna do dragão são os amigos que fizemos no meio do caminho. No meio da caverna. São os dragões que fizemos no meio da caverna. Jesus. O bardo falaria isso, os dragões que fizemos no meio muito. Da caverna. Mas isso. Volta, qual música você mais gosta de Zelda? Sire Song. Difícil, hein? Sire Song. A segunda é Zelda Lullaby. Eu e sei terceira... tocar Sire Song na falta. E a terceira é o Lamento de Midna. Continuando. Vamos voltar aqui pro coisa. Canção da Tempestade. Muito boa, tá no meu top 5. Manda aí, fala. Vamos lá. Você quer que eu explique um pouquinho ainda pra você ficar melhor assim? Ah, me explica mais ou menos assim, o que estava nos bastidores, digamos assim, né? Porque eu entendi que a ideia era tipo. Que a gente vai chegar lá. Não, tá beleza. Então, é tipo assim, mas do puzzle em si, era básico do básico. Não era difícil realmente. Eu deixei enigmático justamente pra vocês terem que pensar. Mas eu realmente não deixei difícil. Era uma parede de energia. E vocês tinham que fazer invisível que parava vocês. E vocês tinham que fazer a magia parede de energia usando as runas. Acabou. Justo. É tipo, tem um nó ali, você tem que desatar o nó. Então, exato. Sabe? Entendi, beleza. Eu sabia quais idiomas vocês tinham, então eu escolhi a dedo quais idiomas vocês estão usando, né? Altamente compreensível. Pra fazer a coisa. E por trás. Então, o puzzle era basicamente isso, o poema fazendo pra fazer isso. E as runas, né? Já haviam sido decididas. Eu só tinha esquecido de botar a luzinha que eu percebi no coisa, mas foda-se, vocês deixaram pra fazer o puzzle na segunda parte, eu tive tempo de melhorar isso, né? De nada. De nada, caralho. Demoraram pra foi finalmente calculado. Obviamente, calculado. Isso é o por trás do puzzle, enfim. Por trás do puzzle. É isso. Mais alguma coisa que você queira saber? Porque tem mais coisas escondidas. Só vou revelar o que você perguntar. Vamos lá. Tipo assim, tinha alguma sala que a gente não visitou no puzzle? Não. A dungeon era realmente relativamente pequena, por isso eu inventei esse puzzle. E eu fiz os combates acontecerem na primeira parte e serem divididos. Combate pro loot e... né? Como é que se diz? Diga. Loot e boss fight. Beleza. Uma coisa que eu fiquei curioso agora pra dizer. O que teria acontecido com o Melahel se ele falhasse o save contra a parede, sugando ele pra dentro? Ele ia morrer? Tipo assim, dane-se, é isso? Dead pra caraca? Ou não? Ia dar, sei lá. O que ia acontecer? Fala pra mim, pode ser sincero. Pô, se fosse isso, seria muito base. Ele só queria falar isso aqui. Ele não ia seria morrer. Seria engraçado. Ele não ia morrer, mas vocês teriam duas opções. Descobrir como trazê-lo de volta, que seria um outro puzzle. Ou terminar a dungeon e vocês teriam que terminar a dungeon com um a menos pra ele voltar. Entendi, que as almas seriam libertas, é isso? Ou não? Não, ele seria liberto porque ele ainda não morreu. Sim, compreendo. Então ele morreria depois de um tempo. Não, eu ele acho não que morreu porque ele tá dentro do mundo dos vivos ainda, imagina. É, porque ele ainda tá no mundo dos vivos. Obviamente ele morreria, ele tá preso numa parede só com espíritos. Uma hora ele ia morrer de fome. Justo. Tipo assim, eu só conheço a do tempo, sou um ignorante nesse assunto. Relaxa, qualquer coisa. Seja a do The Legend of Zelda. Você só conhece a do tempo, nenhum problema. Se eu não me engano, dá pra emular por celular, se você tiver um celular decente. Eu joguei. Eu, quando tava um tempinho, eu joguei no meu. Quando, na época do meu S3, eu joguei. Eu rejoguei Ocarina of Time pelo celular. E do RPG, qual RPG vocês estão falando? Me dê um sinal, por favor. O RPG que a gente está falando no momento é D&D, especificamente. Porém, hashtag OpenD&D, eu esqueci de botar aqui
Pra você saber. Sim, a nossa situação. Outro esqueceu também. Eu esqueci. Vamos lá. Ontem eu não esqueci em si, mas eu esqueci aqui, porque se a gente tá falando de D&D em si. Voltando. Nós temos. Tá acontecendo umas coisinhas com a empresa dona do D&D, nós temos um posicionamento. Se você quiser saber, vai no nosso YouTube, exclamação YouTube, tem um podcast que a gente fez chamado Futuro do D&D Corre Perigo. Isso. E a gente explica um monte de coisa. E se você achar interessante o que a gente passou de informativo por lá, você pode ir no nosso servidor do Discord, exclamação Discord no chat. Se você está vendo pelo YouTube aqui embaixo, tá? Na descrição. Ou também na descrição do nosso canal, na aba de sobre. Também tem lá. Você pode chegar na aba de anúncios, nós temos. Como é que se diz? Explicado tudo por lá. Por isso eu estou meio boiando. Exatamente. E, bom. A gente tem mesas de D&D todo sábado e todo domingo, né? 6 horas sábado, 1 hora domingo. E a gente tá fazendo mais ou menos o que acontece por trás dela, a visão do mestre. Ou o que o mestre pensa. Porque vocês normalmente só pegam o que os jogadores fazem e as ideias que os jogadores soltam quando o mestre se ausenta, coisa do tipo. A gente tá aqui... Exatamente, a gente tá literalmente colocando aqui o corte do que acontece por trás das cortinas. Entendeu? Recentemente eles terminaram uma dungeon na minha mesa, que é de sábado. Tá tudo disponível no canal do YouTube. Se você quer se interessar, se vocês que estão vendo se interessarem, no canal do YouTube todos os VODs são postados lá. Eles saem às 7 horas durante os dias de semana, né? 7 horas da noite, como reprise, vocês podem ver. Quantos jogadores no total? A minha mesa tem 5 e a mesa dele tem 6. A minha mesa tá indo para um sexto jogador e ficando cheia. Porém, entretanto, todavia, se você quiser participar de alguma mesa futura, a gente sempre posta lá. Nós sempre damos oportunidade pra viewers, tipo o Watcher que tá aqui. Watcher? Tá mutado. Tá mutado. Ele tá mutado. Aí, ó, fala. Watcher, dá um oi. Opa! Eu não tô ouvindo, Watcher. Eu tô ouvindo. Ah, agora eu ouvi. Eu tô ouvindo, sim. Agora eu ouvi. O Watcher que tá aqui, né? Ele é viewer. Ele tá sempre aqui nesse chat junto com vocês e tudo mais. E ele participa de uma das minhas mesas, então é possível vocês participarem. E o servidor também é feito pra RPG. Se você que tem uma mesa, que você quer jogadores ou está procurando alguma mesa, entra aí. Nós temos suporte pra D&D, Tormenta, Pathfinder, Mutantes e Malfeitores, Call of Cthulhu, Alien RPG. Nós temos suporte pra tudo isso e acesso a livros pra vocês poderem ler. De regras básicas e aprenderem novos sistemas. GURPS também a gente colocou recentemente. Então, se vocês gostam de RPGs, nós temos uma boa enciclopédia toda de graça para vocês poderem aprender RPG. Sim. Continuando. Onde é que eu tava? Eu tava falando da dungeon. Ah, tá, do Nerix, né? Exatamente. Sim, o personagem do Nerix, o Melahel, ele ficaria. Ele ficaria preso por lá até vocês terminarem a dungeon. Ou vocês descobrirem uma forma de trazê-lo de volta. Chupada dimensional. Sim, vocês tomaram a chupada. Ele tomou uma chupada dimensional e ia para dentro da parede. Sorte que ele conseguiu fugir. E vocês não brincaram mais de ficar olhando para as almas dos falecidos e atormentados dentro da parede. Eu avisei pra todo mundo, desgraçado, que ignorou o que eu falei, tá ligado? Falei, ó, tem almas dentro das paredes, sugiro ficar longe. Eu, cara, beleza, vou enfiar o olho aqui, pera. Caraca, mano, é um safado mesmo. A melhor parte foi eu descobrindo na cagada que ele tava mentindo pra mim. Tipo assim, não, você não enfiou o olho na parede, não. Ele, não, eu, aham, sei. Sei. Eu só fiz bom, RP no Amino. Onde está essa enciclopédia? Discord, sempre um Discord, formação Discord, se você não tiver, nosso coisa, conselho do taverneiro. Se você tiver cliente e tudo mais, você faz o, como é que se diz? O registro, na aba de registros, faz todos os registros, rola pra cima também. E você vai ter acesso, você vai na aba, cadê? Tem uma aba específica. Guia para aventureiros, que tem os livros, como funcionam os dados, o nosso mural de aventuras, nossas mesas em progresso. Sim. Nos livros você pode usar as mensagens pinadas no canal para você achar os sistemas com mais facilidade. Também aceitamos sugestões. Se você tiver alguma sugestão, você vai nas reclamações e perguntas. E você marca eu ou a taverneira. E você manda lá, bota esse sistema tal e a gente vai caçar os livros. E se vocês também quiserem mestrar, nós temos 5 mesas públicas abertas.
Uma delas está tendo sessão agora, que eu deveria estar na sessão, mas eu tô aqui na stream. Trabalhar primeiro. Mas, assim, trabalhar primeiro, exatamente. Trabalhar depois também, porque daqui a pouco você vai trabalhar. Mas se vocês quiserem mestrar também, juntem uma galera, juntem aqui no servidor, falem comigo especificamente, que eu vou reservar um horáriozinho de mesa para vocês, se você tiver alguma galera que você queira jogar RPG. E tem total suporte para vocês rolarem dados, usar qualquer outra ferramenta que vocês quiserem. E também tem o apoio nosso aqui dos taverneiros, da galera do conselho, que a gente é viciado em RPG. Exatamente, a gente é goblin dessa porra. E, obviamente, a gente é goblin dessa em questão porra. Das lives, tanto meu Twitter, né, que tá aparecendo aqui na tela, quanto o Discord em si, que esse é o Sente que posta no Discord, eu posto no Twitter, a gente posta uma agenda semanal do que acontece toda semana, do que a gente vai ter. Então, se você quiser saber com antecedência quando vai ter uma live, do que ela vai ser, nosso Discord, nossa coisa, a gente posta sempre. E meu Twitter a gente sempre posta. Toda segunda-feira sai um dos dois. Pode atrasar um ou outro, mas toda segunda-feira você vai saber o que vai acontecer na semana. E nossa semana sempre começa na terça, né, com as lives. Eu não tenho amigos que gostam disso. Nós temos um servidor inteiro pra você explorar. Então, exatamente, você pode fazer novos amigos no nosso servidor. Afinal, nossa comunidade serve pra isso. Continuando com... A gente pode fazer jabá do nosso grupo parceiro de RPG também? Parceiro, entre aspas? Diga. Do D1? É. Eu já fiz, a gente já fez. A verdade, o Tyron apareceu aqui. D1 RPG, são nossos parceiros também. Tem canal no YouTube, pesquisem D1 RPG. Eu tenho que colocar uma coisa pra toda vez que ele aparecer. Já que ele é viewer fixo. Ele vira e mexe, ele aparece. Eu tenho que botar um comandinho pra ele. Eu vou botar. Mas não esqueçam de checar ele, só procurar no YouTube D1 RPG. Continuando. Mais alguma coisa que você tenha a perguntar sobre a querida... Querida Dungeon? Dungeon. É que eu me lembro que agora não, pode prosseguir. Ok, vamos por um por trás da mesa aqui, né? Um pouquinho. Lembra que eu falei dos combates? Eu faço a mesma coisa que eu fazia na primeira. Se você for ver o VOD, que agora vocês podem, né, ver o VOD daquela dungeon, você vai ver uma cacetada de esqueleto não utilizado, escondido. Eu imaginei isso, eu fico com medo de, quando eu fui sozinho, dar de cara com... Então, eu balancei um monte de coisa. Sobre a segunda fase que eu falei que ia revelar, o bicho não teve 180, 140 pontos de HP, ele tinha 100. Eu já falei isso aqui pro Watcher e pro Saint. Ele tinha 100 total, e vocês deletaram a primeira parte dele muito rápido. Por isso eu comecei a puxar um pouquinho a rédea na segunda fase. Faz sentido. Ele era muito bom pra bater em vocês, mas vocês aniquilaram a primeira barra de vida dele. Tipo, a primeira barra era tipo um canhão de vidro. Ele batia bastante, mas era fraco. Foi quase a mesma coisa, só que tinha muita gente e vocês deram mais dano do que ele pôde dar. Depois disso, que vocês foram dropando a torta à direita, ficando com medo do dano dele, eu consegui controlar mais. Compreensivo. Exato. Compreensivo. E bom, o loot balanceado pra vocês, obviamente. Não tem como dizer. Pô, eu gostei do loot, vai caraca, muito obrigado. Muito obrigado, passei horas tentando decidir que porra de um loot seria. Tipo assim, uma coisa falando sobre a... Era boss fight, então o foco era um inimigo só. Mas eu senti, eu imagino que isso vai ter em breve, né? Mas eu senti falta de algum inimigo que ataque à distância, tá ligado? Assim, eu sei que melee é mais porradeiro, mas tem gente que tá ataque à distância também, tá ligado? Sim, sim, é porque vocês não conseguiram lidar nem com quem bate de perto com 2, 3 pessoas. Que saiu colocar um combate mais complexo. A questão é, conforme vocês vão avançando, mais complexos os combates vão ficando e mais estratégicos vocês vão ter que ser. Por isso que eu imaginei. Eu não vou deixar de fazer o famoso feijão com arroz, né? Mas eu vou separar direitinho essas coisas e, obviamente, foi a primeira dungeon que vocês fizeram. Verdade, eu tenho uma pergunta pra todos vocês, começando pelo Watcher. Ainda relacionado a dungeon, como é fazer uma dungeon, porque eu sei que não é algo normal, no level 1, pra você, Watcher? Você é uma coisa que todo mundo aqui nunca fez, mas pra você, Watcher, como é fazer uma dungeon no level 1? Eu não tô escutando ele. Ele não tá falando. Watcher, eu acho que ele bugou. Acho que ele tá mutado. Não, ele não tá mutado. Eu acho não tá mutado. Eu não tô escutando ele, eu não tô escutando ele. Acho que ele morreu. Então, vai pro review, então, microfone. Eu! Como foi fazer o... Opa, voltei, tinha saído rapidinho. Sem problemas. Como foi pra você fazer uma dungeon, né? Fazer uma masmorra level 1? Eu tenho certeza que você nunca fez uma masmorra level 1. Tipo, nessa intensidade. Eu nunca fiz uma level 1. Como é fazer uma masmorra no nível 1?
O mínimo que eu já fiz de masmorra foi level 3, né? E pra quem me conhece e joga RPG há muito tempo comigo, sabe que eu amo nível baixo, porque eu adoro a ideia de você passar por um desafio com poucos recursos, porque isso me força a ser estratégico e eu gosto disso. Então eu achei incrível passar por uma masmorra nível 1. Em determinado momento, acho que a Mary falou uma coisa que definiu a masmorra inteira. Assim, não, a gente vai prosseguir aqui agora, tal, não sei o quê. Ela falou, então, pensa no que tu vai fazer, porque o cara ali, apontou pra algum de nós, já gastou espaço de magia e a gente não vai fazer descanso. Naquela hora eu senti aquilo, tipo, caraca, mano, eu estou numa masmorra no nível 1, com dois espaços de magia, uma besta com alguns virotes, uma arma com alguns tirinhos. E sem saber. Bora, amigo. E sem saber quando você teria um combate. E sem saber quando eu teria um combate, tipo assim, sem saber quando brotaria o capiroto, porque em algum momento ia brotar alguma coisa muito, muito forte, né? Comparado a tudo que a gente tem, que é o básico de uma masmorra, é o feijão com arroz. Então, é muito bom, eu adoro esse suspense, eu odeio coisas previsíveis. Não é que eu odeio, mas é meio sem graça, né? E estar no nível 1, dentro de uma masmorra, não é previsível. Pode acontecer qualquer coisa. Então é isso que eu gosto. Eu gosto de ser surpreendido. Eu gosto de ter que pensar estrategicamente. E se combar esses dois, aí dá noce. Eu tenho um orgasmo. Beleza. E olá, Dark. Seja bem-vindo. Olá, Dark. Puxa uma cadeira, sente-se. Mas aproveite o espetáculo. E o Igor, né, perguntando. A dificuldade vai do menor para o menor, acho que é o menor para o maior. Depende, você está falando do nível. Pensa realmente como se fosse um RPG de videogame. Quanto maior o seu nível... Obviamente mais difícil vai ficar, mas recursos você vai ter. Você vai ser mais poderoso, mas os inimigos também serão, entendeu? Normalmente é mais difícil o level mais baixo, mas se você souber arrancar recursos do seu jogador, dificuldade pode ser mais difícil pra cima ao invés de mais fácil. E você sente Dungeon Level 1? Como é? Uma boa call. Sente ao contrário de mim. Watch out. Não, eu não... A internet do Watch é tão giz, não, mas vamos lá. Muito disso que a Vira falou é místico, tipo, essa parada de você entrar na dungeon no nível 1, você tem que gerir seus recursos e você não sabe o que vai acontecer, porque você... Alguns ali são, tipo... Basicamente, você só é no limite de ser mais saudável do que um camponês, que o camponês tem 4 pontos de vida. Sim. Muita gente ali tem 8 para 9 e acabou. Ou seja, você... Um camponês, se ele for esfaqueado, ele morre. Se você ele for morre. Esfaqueado, você quase morre. E vocês entendeu? Foram muito Tomado. Esfaqueados. E nós fomos muito esfaqueados, exatamente. A gente teve que gerir recurso. Eu fiz uma decisão que eu sabia que eu ia me arrepender, mas eu queria prosseguir com ela, que foi fazer o frasco de veneno, né, no lugar de uma poção de cura. Eu deveria ter feito a poção de cura, mas no final de tudo pagou, porque foi muito mais emocionante eu ter feito o item errado, eu não ter usado negócio, eu ter feito a decisão errada e depois eu ter que pensar no que eu ia fazer. Uhum. Me forçou a pensar e usar tudo que tem na minha ficha, que é não literalmente tudo, mas olhar para tudo que tem na minha ficha, que é uma coisa que eu não faço com frequência. E foi legal no geral. Eu falei também várias vezes nos pós-sessões, né, no feedback que você pede, uhum, que você está melhorando bastante. E a forma de narração, a apresentação da dungeon, a forma como os combates são entregues, melhorou bastante desde a última vez que você mestrou, que faz alguns aninhos. Então, nota... cadê um D10? Eu vou rolar um D10. Desde a última campanha. Nota 1 de 10, tá ligado? Nota. Cadê? Pera um momento, deixa eu. Por que? Calma aí, por que o app de calculadora precisa usar o meu Bluetooth? Vai tomar no cu. Sei lá, porra. Pô, iPhone. Fala, Ervilha. Não, ironicamente, eu rolei 10. Ok, nota 10 de 10. Aê, vale, Ervilha. Agora, fiquei curioso, quanto tempo faz desde a sua última campanha, Tavernera? Desde as Lendas de Zilirá, que foi a campanha que me ajudou a criar esse mundo que vocês estão agora... Isso, na vida real, não dentro do jogo. Sim, sim, vocês agora estão vivenciando com mais detalhes. Cara, eu terminei quando? Eu não lembro. Quando é que eu sou péssimo com dados. Cara, quando é que eu terminei? Terminou acho que em 2021. Sério? Eu acho que você terminou no mesmo ano que... Ou 2021 ou 22, não lembro. Terminou na mesma época que acabou a C0 do Cidadela.
Caraca. Foi, eu acho que foi começo de 2022. Acho que faz um ano, mais ou menos, quase. É, caraca, nem parece. Fazia pelo menos 6 a 8 meses que eu não mestrava. É, porque não mestrava D&D, no caso, né? Porque você mestrou... O Tchutchuco. CLC no meio, sim. Sim. É, vamos lá. Agora eu vou fazer umas perguntas rápidas sobre duas NPCs, porque tem uma NPC que eu quero perguntar a vocês dois ao mesmo tempo. Vocês já sabem qual é. Mas antes de mais nada... Primeiramente, vamos começar. Ervilha, o que você acha da Olinhos? Especialmente porque a Olinhos... Sabendo que a Olinhos foi inventada... Na hora, toda personalidade, trauma, tipo assim, 100% improvisado. O que você acha da Olinhos como personagem em si? Eu conheço a Olinhos há 2 sessões que eu estive presente. E se algo acontecesse com ela, eu mataria todos na sala e depois me mataria depois. Você ama a Olinhos, eu entendi. Eu amo a Olinhos, ela é muito fofa, entendeu? Não tem como, não tô nem aí pra quantas vezes ela disser que não é uma criança. Na minha cabeça ela é uma criança, porque sim... Ela age como uma. A única coisa que muda é que ela é mais velha que uma criança. Sim, eu expliquei isso. Eu expliquei que a ideia é que eu me baseei em coisas reais, traumas reais que acontecem, que certas pessoas acabam ficando infantis o resto da vida, né? Ou agem igual a criança justamente por conta de traumas que elas suprimem certas coisas pra poder, né, evitar pensar nesse trauma. Olhinhos é exatamente isso. Sim, ela é genial, tá ligado? Eu gosto muito dela. E se ela não agisse como uma criança, eu ia narrar como o Denix, ele dando em cima dela, tá ligado? Mas aí você botou uma criança e eu falei, não, isso eu não faço. Aí, mas fora isso, eu achei muito bom. Eu gostei muito da NPC e fiquei muito feliz por ter feito o item dado pra ela, soldadinho de chumbo. Obrigada. E bom, vamos a, né, a mais presente até agora, que é Antônia. Eu vou guardar Sarah, pra não vou perguntar de Sarah que é agora, porque Sarah ainda vai ter importância no futuro, por enquanto ela só tá de tapa buraco. Antônia, o que você acha de Antônia? A Hobbit Antônia. Amável, porém dark pra caralho. A Antônia pra mim é bem neutra, porque às vezes que ela aparece, tipo assim, eu quase não interajo muito com ela, né? Só tá me dando nervoso essa demora pra gente firmar finalmente o nosso contrato, né, de taverneira e fazedor de cerveja. Ela já te passou um ingrediente pra tu pesquisar. Pô, cara, tu vai ter que me mandar depois, porque o Ervilha esqueceu. Ela te mandou procurar carne de basilisco. É carne de basilisco, verdade. Exato. Beleza, dá uma olhadinha. Eu gosto dela, acho bacana, né, mas pra mim ela cumpre bem o papel de... O the innkeeper, né? O taverneiro, né? Que tá lá pra rapaziada. Ela cumpre bem o meu papel. Ela não cumpre bem. Não, ninguém cumpre tão bem o seu papel quanto você. Eu tô dizendo o taverneiro básico, né? O taverneiro clássico, aquele que tá sempre lá quando você precisa comprar uma bebida ou comprar uma comida, e é isso, tá ligado? E precisa de abrigo. Não. Tipo, fora os benefícios que dá pra gente. Sim, quando o copo é a base de vocês. Eu não queria... fede nem cheira. Exato. Quando copia a base de vocês, praticamente, né? É o porto seguro. Vocês sabem que podem voltar pra Cornucópia sempre, né? Não importa a aventura que vocês façam, vocês sabem que quando vocês conseguirem voltar em Cornucópia, vocês estão seguros lá dentro. E é isso que eu queria que a Cornucópia passasse e que a Antônia passasse. Beleza. Entendeu? Beleza, ela cumpre bem esse papel. E se eu fosse traçar um paralelo, a Cornucópia barra Antônia seria o que foi nas Lendas de Lirá, o barco. Que exatamente é o local onde a gente sempre retorna, tá ligado? É isso. E eu tenho medo disso, porque em histórias que costuma ter isso, um grande plot twist barra guinada no bagulho é o seu porto seguro não ser mais seu porto seguro. Em algum momento, quando a gente tiver, sei lá, nível 15 ou 17, a gente vai descobrir que algum grupo de mercenários maluco tacou fogo na Cornucópia, sei lá, tá ligado? Pô, esse é o problema, essa campanha só vai até o level 10. Ah, não, eu tô supondo, tá ligado? Sim. Mas eu costumo ler histórias que começam quando você tem um lugar que é seguro, você faz umas coisinhas aqui e ali, tá acostumado com aquele lugar e do nada, pum, acontece alguma merda nesse lugar, tá ligado? É tipo One Piece, que eu não posso falar porque não sei se é spoiler pra quem não assistiu. Mas quem assistiu tá entendendo o paralelo que eu tô traçando aqui. Aquela coisinha que você tá acostumado sempre a ver quando você retorna você cansado do dia. Às vezes, e você vê queimar. Exato, aí eu tenho medo disso, né? Isso é uma coisa boa, porque isso é um development não de character, mas de local, de place, né? É um local que vai ser sendo desenvolvido, eu gosto disso. Justo. Agora, né, última NPC que eu queria falar, que eu vou deixar por último, gente. Antes disso, eu quero reclamar aqui, eu sou reclamão, sim.
Eu quero falar do Ervilha, que você fala aqui. Ah, não gosto de coisas previsíveis. Aí você chega e você dá uma hipótese paranoica pra caralho de, ah, se botarem fogo na cornucópia baseado em plot devices de outras histórias. Meu irmão, pelo amor de Deus. O homem está investido. Entendo, caralho, não entendo nada não. Não quero entender mesmo. Então vai tomar no seu cu. Continua, tá vendo? Obviamente agora, Sophie. Sophie, cara. Sophie. A interação com Sophie foi. Vamos começar com ele. Sophie, eu não tenho tipo assim, eu não tenho uma pergunta específica de Sophie. Falem o que vocês acham de Sophie. Porque Sophie é 880 de Chloe, a irmã dela. Chloe é aquela pessoa preciosa, né? Que merecia ser protegida a todo custo. E Sophie é. Como é que se diz? Como é que é a tradução pra Ceci? Eu não sei, mas eu sei o que significa. Ela é aquela mais, ela é mais sacana, ela é mais brincalhona, ela tem aquela parada. Ela é a irmã mais velha. Arrogante, arrojada. E ela é a irmã mais velha e ela passa aquela parada de ser a irmã mais velha das duas. Petulante, né? Audacioso. Petulante. Isso. Ela é mais petulante, né? Ela é mais arrogante e tudo mais. Primeiramente, Ervilha. O que você acha de Sophie? Você não viu muito, mas da personalidade dela que ela tem, do jeito que ela age. E como a ferreira de vocês, obviamente, de agora, né? Se comporta em relação com a contraparte dela antiga, não só isso, e como ela se encaixa, né? Como você acha que ela se encaixa nessa história, se é boa ou ruim, né? O jeito que ela se encaixa. Suas opiniões realmente sobre Sophie Zweifel. Eu curto bastante as interações que eu tenho com a Sophie, primeiramente porque ela é do mesmo ofício que eu, então já consegui entre o Dynex e ela. E seguramente que ela ergue uma bandeira, igual o Dynex também ergue, né? Ambos. No grupo do LGBT que ela descobriu recentemente, é o Gay First, tá ligado? A gente deu uma aperto de mão colorido lá. E, cara, foi genial, tá ligado? Eu gosto pra caramba da ideia de você ter esse tipo de NPC carimbado, né? Tipo assim, pô, a partir de agora, fulano entrou na party, tá ligado? Mas ela não entrou pra poder ajudar na meio da porrada, ela entrou pra poder fazer alguma outra coisa. Ela me lembra bastante. Exato, ela vai ser a pendinha de vocês, basicamente. Isso, me lembra bastante aquele tipo de RPG de virtual, onde você, assim, você pode comprar alguma coisa eventualmente, mas quando você começa, você não tem porcaria nenhuma, você vai encontrando os shops, os caras que te ajudam no meio da aventura. Eu acho porque bacana, RPG é disso, eu só peguei um pouquinho da coisa isso. Virtual, porque o Foundry me ajuda com isso. Tenho surpresa pra vocês, novamente, pra vocês. O Saint sabe o que é, porque ele tava me ajudando, mas eu tenho surpresa pra vocês. A propósito, o baú já tá feito, tá na copa dos seus itens, já tá no baú. E ela me deu a ideia de uma nova subclasse que é uma homebrew, então, e é outra coisa que eu quero fazer. Original da taverna, falando isso, a gente tem que lançar enquanto a 1.0 tá ativa, tá? Por favor, façam isso. A gente vai lançar pro Pathfinder, porra, tomando porra, da lança enquanto a 1.0 tá ativa. Vamos. A gente não foda os jogadores, foda o UTC. Continuando, né? Então é isso, né, que você acha de Sophie? É isso, são as minhas considerações. Eu gostaria de passar a mesma lista de NPCs pro Sente, porque ele não falou absolutamente nada até agora. É porque a Antônia e coisa ele já falou, né? Você chegou um pouquinho depois. Porém, Sophie. Suas impressões de Sophie, o que você acha de Sophie? Eu sei que você gosta de Sophie, porque Sophie é... Todos os meus personagens são balls to the walls, independente do jeito. Chloe era balls to the walls com as invenções dela, mesmo ela sendo pé na porta, basicamente. Ah, tá. Chloe era bem pé na porta, embora ela fosse toda fofa, reservada, ela era o tipo de pessoa que tá lá do nada e explode a porra da oficina dela. Sophie, no caso, explode cabeças, como vocês viram na última sessão. O que você acha disso? Eu gosto dela. A família Zweifel, ela cresceu em mim, ela já tem um charme em mim por causa da campanha que o Edson abandonou. Edson vai tomar no cu. Eu espero que ele esteja ouvindo. Vai se fuder. Meu áudio está retornando. Tá travando. Não sei se tá travando ou se tá. Eu sei, o áudio tá esquisito pra mim, mas continue. Deixa eu sair e voltar. Espera um momentinho. Não sei, vai que era eu. Nunca se sabe. Tá, retorno. Continua. Beleza. Aí a família Zweifel, né, cresceu em mim. Eu sou grande adepto deles por causa da campanha que o Edson abandonou. A Bel
a Genasi, que vocês nunca chegaram a ver, ela era um protótipo, né, que eu ia jogar com a Bel no lugar da Mary. Uhum. Só que eu pensei, não quero fazer sotaque português, não. Aí, bom, jogar com a Mary. Eu também tava sentindo saudade da Mary, queria jogar um spin diferente na personagem. E joguei de Mary, e pra mim jogador, todas as waifus, elas têm um lugar especial no meu coração, mas pra Mary, tipo, foda-se. Eu tava perguntando como. A Mary, foda-se, é alguém pra dar recursos e. Pra Mary, alguém pra dar recursos e pagar o mínimo de dinheiro possível enquanto recebe o máximo possível da pessoa, igual todo o resto de vocês, exceto no máximo Antônia, que é a única pessoa que a Mary realmente gosta. Mary realmente gosta, ok. E obviamente, né, aquele flavorzinho antes de eu fazer as considerações finais. Porque eu sei que tem que sair daqui a 2 minutos. Poxa. Tipo, Sophie. Aquela parada, Sophie é lésbica, porque ela, as duas irmãs de Zilera são o inverso das duas irmãs originais. As originais do RPG do Edson, Chloe era lésbica e Sophie era hétera. Uhum. E, né, ainda assim, Chloe ainda é a irmã mais nova e mais velha na original. Porém, aqui é o oposto: Chloe é a hétera e Sophie é a lésbica. Tipo, só dei esses pinzinhos no coisa, mas tirando isso, a personalidade das duas é praticamente a mesma. Sophie é exibida a irmã mais velha, e Chloe, vocês conheceram, né? É a. Como é que se diz? Embora ela ainda solte piadinhas e tudo mais, ela é a mais reservada, é a mais antissocial, né? Bom, Sim. é isso. Espere piadas do Enix envolvendo isso, tá ligado? Com certeza. Engraçado a lésbica lidar com as armas, né? Poxa. A lésbica pegar na pistola. É, esquisito aí. Bom, é isso, né? Pelo nosso por trás da mesa, nós falamos de duas boss fights diferentes, duas dungeons completamente diferentes aqui. Sim. Esperem coisas Nem novas, né? tanto. Tanto uma coisa, porque tem um próximo ato chegando pro. No entanto, o quê? Falamos de duas dungeons Nem, diferentes. não são nem tão. Não, completamente diferente não. As duas tinham mortos-vivos. Justo. Justo. Bom, o que eu tava falando? Ah, tá. E, né, capítulos novos, literalmente, para uns, estão se Sim. iniciando com o final do primeiro ato de Trono de Âmbar. Chegou, e a próxima sessão é o começo do ato 2. Correto. E vocês agora estão passando, né, estão no capítulo 5, né? Então é isso. Muito obrigado pela presença de todos, tanto o Watch, que não pode ficar por internet, começou a zoar, quanto o Sente, que está sempre aqui. Muito obrigado pela sua Sim. presença, Sente. Agora vai lá, que já são 8 horas seu horário. Ou você vai ficar Antes aqui? de eu ir novamente, amanhã acaba. Votem em Band TV Melhor Conteúdo Informativo no d20awards.com. Lembre-se que é um voto por dia, então aproveitem esses últimos 2 dias de votos. E Infelizmente, vocês que estão votem por vendo nós. agora no. Vocês estão vendo no YouTube, provavelmente já deve ter acabado. Se não, acabou, porque isso vai É, sair no VOD, exatamente com no dia certeza. 27. Então, se você está vendo no dia de lançamento do VOD. E ainda tá aberto? Vote. Bom. Vote em todos os dispositivos. Exato. Obrigada pelo Ervilha aparecer aqui, ele chegou atrasado, mas ele apareceu e a gente Tem que conseguiu ter. tirar um pouquinho, né, dessa pequena dungeon. Eu queria Não perguntar um acho que é pouquinho hora mais. de deu uma zoada hoje. Justo, justo. Eu queria perguntar um pouquinho mais, mas eu posso fazer isso no off também. Eu tive as reações que eu queria. O Kemuri e a tia média, né, que é a mesa respectiva, minha mesa e mesa do Sente. Né, respectivamente, não puderam aparecer, eles disseram que iam, mas não conseguiram. Infelizmente, não acontece. É isso. Muito obrigado pela presença de todos. Nos sigam nas redes sociais, exclamação Bird, exclamação Sente. Se vocês querem ver essas mesas que a gente está falando, você chegou aqui, caiu de paraquedas, exclamação YouTube, você pode ver nos VODs. Tem playlists específicas para elas: Trono de Âmbar e Maldições de Zilirá. Né? Sábado e domingo nós temos sessões chegando. Amanhã eu tenho. Mas amanhã nós temos stream. Nós estamos no especial de um mês jogando Monster Hunter Rise, a pedido do chat, mais especificamente o Sr. Tales, né? Que estava aqui mais cedo. Né, eu tô fazendo um mesinho jogando quarta e sexta, das 6 às 22, no salão de jogos estendido jogando Monster Hunter Rise. Se você gosta de conteúdo de RPG, exclamação Patreon, tá aparecendo aqui na tela também. Você pode pegar coisinhas de RPG como mapas. Pode ter classes e coisas do tipo. A gente começou fazendo para D&D, tem tokens, mas a gente está espalhando para outros, especialmente com a situação da OGL. E é isso. Vocês querem mesas também? Exclamação Discord. É isso. Vejo vocês amanhã, 6 horas da tarde, com Monster Hunter Rise. Tchau, gente! Dá like!
Tchau.